Alô, um grande abraço para você ligado aqui conosco na Band. A partir de agora chegamos com imagens do maior palco do futebol norte-riograndense. Logo mais, a partir das 16 horas, 108 anos de uma tradição estarão em campo para mais um super duelo entre América e ABC. As duas melhores equipes do primeiro turno do Campeonato Potiguar 2024 estarão frente a frente, mais uma vez, repito, como fazem há mais de 100 anos, de uma tradição que ultrapassa gerações e tem mais um encontro marcado na tarde deste domingo. Um domingo bonito em Natal, céu aberto, céu azul, para um grande jogo de futebol. ABC e América, América e ABC chegam com totais méritos. Foram as duas equipes com melhor classificação durante todo o primeiro turno. O equilíbrio é muito claro também entre os dois. Eles chegam com o mesmo número de pontos e o América tem a vantagem nos critérios de jogar em casa diante do seu torcedor. É final de torcida única, aliás, de jogo único, com as duas torcidas, como tem de ser. Clássico bonito, a torcida do América já ocupando as arquibancadas. Aí você vê no detalhe o troféu do campeão deste primeiro turno. A torcida do América já ocupando aqui as arquibancadas. Setor leste, setor oeste e no setor norte também já está posicionado ali o torcedor do ABC, que vai entrando aos poucos. Muito sol ainda na Arena das Dunas. Ao meu lado, para comentar esse jogo, Cecília Batalha. Cecília, um super clássico. As duas equipes chegam com total merecimento. Foram os dois melhores times ao longo de todo o primeiro turno. Venceram as suas semifinais. O ABC um pouco mais apertado, precisou ir para os pênaltis contra o Santa Cruz. Já o América, com bola rolando, despachou o Baraúnas e faz a decisão diante do seu torcedor. A promessa é de um grande jogo, Cecília. Boa tarde. A promessa é de um jogaço, Diego. Muito boa tarde para você, para a Ana, para o Thiago, que estão lá direto do gramado da Arena das Dunas. Um jogaço que vale muito, muito decisivo. Vale o primeiro turno do Campeonato Potiguar. A gente sabe, né, que garante vaga para a Copa do Brasil, garante vaga pelo menos para a pré-Copa do Nordeste. Então, assim, são duas equipes que têm uma temporada conturbada, né? Não desempenham um bom futebol, mas hoje vale muito. Depois de dois longos anos, voltaremos a ver as duas torcidas nas arquibancadas, algo que o torcedor estava com muita saudade. Então, um jogo muito decisivo. O torcedor não quer nem saber do resto da temporada, só quer levantar a taça. Então, vale muito, vai ser jogaço. E claro que você vai conferir tudo na tela da Band, Diego. É isso aí, vale muito mais quando é clássico rei, quando tem essas duas camisas pesadíssimas em campo, nessa disputa de campeonatos estaduais. Você vê aí os vestiários do América todo pronto, com os uniformes tradicionais do América, com vermelho em detalhes brancos. E do outro lado, o alvinegro, tradicional também da equipe do ABC. No gramado da Arena das Dunas, já posicionados, aliás, muitíssimo, eu diria que eles estão num camarote. Estão muitíssimo bem posicionados ao lado da cobiçada. Não tem ninguém, não tem nada mais cobiçado do que o troféu do campeonato nesta tarde de domingo ensolarado. E no gramado eu falo com Ana Carla Martins e Thiago César. Muito boa tarde. Boa tarde, Diego Dantas, Cecília, você, Thiago César, que está aqui ao meu lado, acompanhando essa grande final do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Um prazer estar com vocês nesse primeiro Clássico Rei de 2024. Estamos aqui ao lado dela, né, Thiago? O troféu Mário Jorge Lobo Zagallo. América e ABC já entram em campo para saber quem vai levar. As duas equipes, o América, que eu vou acompanhar durante esse jogo, fez mistério durante a semana, está um pouco mais recluso e concentrado para o clássico. E aí o ABC vai vir aí pelas palavras de Thiago César. Mas, Thiago, a expectativa para esse jogo de logo mais. Boa tarde. Ótima tarde para você, Ana, para o Diego, para a Cecília, para todo mundo que está com a gente aqui na Band, nesse dia super especial, dia de decisão. Vamos descobrir para onde vai essa bela taça, né? Se vai para o clube da Rodrigues Alves ou para o clube de Ponta Negra. Uma homenagem belíssima ao Zagallo, né? Porque vale a gente destacar, Thiago, super e justo. Parabenizar a federação pelo nome desse troféu do primeiro turno. Trazer as primeiras informações do ABC. Torcedor alvinegro, Ana, estava com expectativa sobre o retorno do Samuel, né? O Samuel ficou de fora dos últimos três jogos do alvinegro, foi liberado pelo departamento médico, mas não está no time titular. Está na equipe que está ali na reserva. Mas o time titular, um nome extremamente importante, ficou de fora do jogo pela Copa do Nordeste, né? O Alisson, para garantir
titular, entra em campo dele para o 16º clássico com a camisa do ABC. O Alisson já marcou 11 gols nesse duelo. Isso mesmo, a expectativa de um grande jogo do lado do América. A torcida queria muito que o Gustavo Henrique entrasse em campo, mas o jogador segue entregue ao departamento médico. Existia até uma expectativa se ele viesse pelo menos no banco, mas o Gustavo não tem condições de jogo. E aí ele fica aí só de espectador para o jogo desta tarde. O técnico Marquinhos Santos, ele mais ou menos que repete a escalação do jogo do meio de semana contra o 13 pela Copa do Nordeste. E a novidade é o camisa 10, o Rafinha, que volta a estar, também foi liberado pelo departamento médico e volta a estar em campo. Aqui na Arena, Thiago, muita festa, um pouco mais de 24 mil ingressos colocados à venda, 2.400, 2.500 ingressos destinados à torcida do ABC, que está fazendo barulho. E aí vamos voltar para Diego para saber um pouco mais sobre esse confronto que já começa aqui na Arena das Dunas. Volto com você, Diego. A gente volta já. É isso aí, estão ali muitíssimo bem posicionados na beira do gramado, onde neste momento as duas equipes fazem o aquecimento, o tradicional aquecimento. Você vê os detalhes, só a Band traz para você, são os detalhes que cada jogador tem a sua superstição, gosta de ter os seus amuletos. Quem sabe, quem acompanha futebol sabe que cada jogador tem seu ritual ali antes de a bola rolar, né? Então o pessoal que cuida, aliás os roupeiros têm um papel muito especial neste momento, né? Eles arrumam tudo do jeito que o jogador gosta, para que nenhum detalhe possa atrapalhar as estrelas do espetáculo. ABC e América aquecem neste momento, Cecília, e para o torcedor que está se ligando agora, a gente sabe, tem muito torcedor que só assiste o clássico, né? A gente sabe disso, tem que ficar esperando aquele momento do clássico para ligar a TV, lembrando que o jogo hoje é transmissão exclusiva do portal da Iband RN, o portal que mais cresce aqui no estado. Então você que não está ligado neste momento, vá lá no ibandrn.com.br e também no nosso canal do YouTube, tá bombando, já tem uma galera acompanhando, e lá no canal do YouTube tem um chat, galera, tem a resenha rolando, aí você vê a camisa 11, a camisa mais contemplada neste momento pelo torcedor do ABC, a camisa desse aí, ó, o Alisson, a grande estrela da equipe do ABC. Cecília, pro torcedor que tá acompanhando, começou a se ligar hoje no campeonato, a gente sabe que tem galera que só gosta de ver o clássico. Se terminar empatado, Cecília, qual o regulamento? Como é que as equipes vão decidir esse primeiro turno? A gente sabe de uma coisa, Cecília, ninguém sabe como vai ser o jogo, mas um fato é que hoje sai o campeão. Hoje sai o campeão. Se persistir o empate, os 90 minutos, Diego, teremos pênaltis aqui dentro da Arena das Dunas. Então, assim, é um confronto muito decisivo e muito equilibrado, como você bem ressaltou, né? O ABC vem de empate no meio da semana contra a equipe do Ceará pela Copa do Nordeste, mas um empate com peso muito grande, porque estava perdendo por 2-0, consegue correr atrás do resultado e empata o jogo. Do outro lado, o América jogou aqui dentro da Arena das Dunas também no meio da semana, também pela Copa do Nordeste, e empatou com a equipe do 13. A equipe do 13 que veio mista para esse duelo aqui dentro da Arena das Dunas. Então, são dois resultados, os mesmos resultados, mas em cenários totalmente opostos. Enquanto o ABC chega com a maior confiança por ter conseguido ter empatado com o Ceará dentro do Castelão, o América chega para baixo, já que empatou com o 13 e ainda não venceu na Lampions. Mas são duas equipes que não desempenham bom futebol. Você ressaltou também pela semifinal do Campeonato Potiguar, né? O ABC encarou a equipe do Santa Cruz dentro do Frasqueirão e sofreu muito para avançar para a final desse primeiro turno. Já o América enfrentou o Baraúnas, venceu com tranquilidade, venceu por 3-0. Mas tanto o Rafael Lacerda quanto o Marquinhos Santos não têm agradado os trabalhos desses dois técnicos, porque realmente o ABC é lanterna do grupo B da Copa do Nordeste, o América é lanterna do grupo A da Copa do Nordeste. E são duas equipes que a gente sabe, no Campeonato Potiguar tem que fazer o dever de casa, que é avançar, chegar à final. Mas as competições de mais peso, como Copa do Nordeste, não está conseguindo ter um bom resultado, tanto a América quanto a ABC. Então, situação complicada. Hoje vale muito, vale vaga para a Copa do Brasil de 2025, vale vaga pelo menos para a pré-Copa do Nordeste também do ano que vem. Para o América também vale vaga para a Série D do Campeonato Brasileiro, que não sabe, né, como vai acontecer. Então, assim, é muito importante, muito decisivo. E é muito importante também, tanto para o Rafael Lacerda quanto para o Marquinhos Santos, mostrar um trabalho, mostrar futebol dentro de campo, porque o torcedor, logo nesse início de temporada, está com o pé atrás com os dois técnicos. É isso aí. Será, Cecília, que alguém balança em caso de derrota hoje no clássico? Com certeza. Acho que tanto o Rafael Lacerda quanto o Marquinhos Santos, como eu falei, né, o retrospecto na Copa do Nordeste, que é a competição, claro, de um nível superior do Campeonato Potiguar,
tanto o ABC quanto o América passam por dificuldades, são lanternas dos seus grupos. Na Copa do Brasil fizeram um dever de casa, né? O ABC ainda teve muita dificuldade contra a equipe do 13, empatou com a equipe do 13, conseguiu avançar, mas teve dificuldades contra o time paraibano, mas avança para a segunda fase da Copa do Brasil. Já o América enfrentou Costa Rica do Mato Grosso do Sul, conseguiu avançar, também sofreu com Costa Rica, mas conseguiu avançar, mas o desempenho dentro de campo não agrada. E aí, perder para o maior rival, com certeza pesa muito, tanto para o Rafael Lacerda, quanto para o técnico Marquinhos Santos. É isso aí, olha só, depois de 2 anos, nós estamos acompanhando um clássico com as duas torcidas, né? As torcidas de América e ABC. Thiago César, o torcedor do ABC, ele esgotou os ingressos destinados à sua torcida, não é isso? Ou seja, é um pequeno setor ali no setor norte, destinado à torcida do ABC, que foi esgotado, não é isso, Thiago? É isso aí, Diego. Exatamente. Eu estou aqui pertinho do setor norte, né? Vou mostrar para vocês, chegando aqui mais perto da câmera, mostrando para vocês ali, ó, onde estão os torcedores do ABC. Cerca de 2.400 ingressos foram colocados à venda para a torcida alvinegra, que acabaram ontem mesmo. Então, ontem já não tinha mais ingresso para o torcedor alvinegro acompanhar essa decisão aqui na Arena das Dunas. Como você bem falou, né, Diego? Faz tempo que as duas torcidas não estavam em um mesmo clássico. E falando em clássico, ano passado foram 3 deles acontecendo aqui na Arena das Dunas e o ABC venceu 2. Diego. É isso aí, eu acho muito mais bonito, né? Não tem comparação, a gente vê as duas torcidas, lógico, ainda todo um esquema montado, as torcidas bem divididas, a polícia, toda aquela situação que a gente sabe que tem que ter para garantir a segurança do torcedor. Mas é bacana, é legal ver as duas torcidas. Ana Carla e a torcida do América, como sempre, se fazendo presente. Aliás, a torcida do América aqui na Arena tem sido uma torcida muito fiel, muito presente e mais uma vez vai chegando para acompanhar essa decisão. Já, portanto, a Ana Carla traz informações aí da torcida do América. O torcedor do América já chega e já canta fazendo a sua festa ali no setor leste. O sol que você vê nessa câmera frontal, a câmera 1 aqui da Band, trazendo ali o torcedor que neste momento fica se bronzeando ali no setor leste, tomando muito sol, o torcedor americano. O América encerra neste momento seu aquecimento, também vai para os vestiários. O torcedor do ABC também já está por lá. E é claro que aquela expectativa começa a tomar conta do torcedor. Cecília, se a gente tivesse que destacar aí os caras que podem definir esse clássico, por exemplo, começando o comandante do jogo, América, quem você acha que pode mudar a história desse jogo no lado do América? Não tem outro nome, né, Diego? Com certeza o Souza, camisa de número 8. Ele que chegou cotado, né, sendo esse grande destaque do alvirrubro e mostra isso dentro de campo. É um jogador eficiente, são 6 gols e 6 assistências com a camisa do América nesse início de temporada. Ele que é um jogador de certidão, mas tem passagem por grandes clubes, né, do Brasil, chega e vem para ser esse cara do América e mostra isso dentro de campo. Então não tem como não destacar o camisa de número 8 da equipe alvirrubra. Ele é o cara do América, apesar de não ser o atacante, ele que vem fazendo os gols, ele que vem dando assistências. Então é um jogador muito importante que vem se mostrando esse cara do alvirrubro nesse início de temporada. E do outro lado, Cecília, você acha que o ABC, lógico, a gente sabe que o torcedor do ABC, ele tem um carinho muito especial pelo veteraníssimo Alisson, um ídolo que já definiu inúmeros clássicos ao longo da sua história com a camisa do ABC. Fora o Alisson, quer dizer, o Alisson é esse cara que é o principal hoje da temporada, ou você acha que tem alguém que também, ao lado do Alisson, pode definir o jogo? O Alisson, claro, é um dos grandes nomes do ABC nessa temporada. São 4 gols marcados, né, o camisa de número 11 do ABC, porém, a gente sabe que também tem o Daniel Cruz. Daniel Cruz, que tem 5 gols nessa temporada de 2024, vem sendo esse cara dos gols. A gente não imaginava ele sendo esse centroavante. E ele, apesar de ter o Javier Parraguês, né, o Rafael Lacerda, tem aí o Daniel Cruz, que vem fazendo muitos gols com a camisa do ABC. Então, acho que esse protagonismo, pode se dizer assim, tá com o Alisson, que tem 4 gols e que muitas vezes é chamado de carrasco do América, né? São 11 gols marcados em Clássicos Reis, mas também tem aí o Daniel Cruz, 5 gols na temporada e sendo esse artilheiro do alvinegro. Agora sim, Ana Carla, tá tudo certo aí com você, Ana Carla? A Ana Carla tá ali na beira do gramado, está na beira do campo,
está acompanhando o torcedor do América. Já já Ana Carla chega com as informações da torcida alvirrubra. Essa torcida que faz festa, como falo aí para vocês. Está do lado oposto, setor leste, o sol está ali na cara, mas a galera não quer saber. Está cantando desde o início, desde que chegaram aqui na Arena das Dunas. Também no setor oeste, o setor premium, que aliás foi um dos motivos aí de reclamação por alguns ABCDistas. O setor premium destinado apenas à torcida do América, que já está em bom número cantando e fazendo a festa, né, Ana Carla? Isso mesmo, Diego Dantas, a torcida já está aqui, já está fazendo, chegou cedo. Nós chegamos aqui à arena por volta de 1h30 da tarde, 2 horas, e já tinha torcedor chegando, né? Lógico que para um jogo de duas torcidas, a polícia mobilizou um contingente de muitos policiais. Então, assim, aqui dentro da arena, nós temos muitos policiais arrodeando todo o gramado. O batalhão de choque também está posicionado em diversos locais da arena, né? Aqui no entorno da arena, eles isolaram as entradas também, junto com a polícia de trânsito, e até o momento tudo está transcorrendo na melhor paz, né? Na maior paz. A gente sempre luta por jogos com duas torcidas, com torcidas dos dois times, e justamente ter essa cultura, onde apenas eles cantem, brinquem na arquibancada, isso é o que a gente sempre espera no jogo de futebol. E existia essa grande expectativa. O último jogo com duas torcidas foi ainda em 2022, aqui na Arena das Dunas, quando o América venceu o ABC. De lá para cá, apenas torcida única, tanto aqui na Arena quanto lá no Frasqueirão. E se tudo transcorrer bem, já no dia 20 de março tem mais um clássico, que é pela Copa do Nordeste. As duas equipes voltam a se enfrentar aqui na Arena das Dunas. E a gente sempre torce que a torcida, todas as duas torcidas, tenham o direito de ver seus times em campo e fazer a festa bonita, porque é isso que a gente quer. Então, vamos torcer aqui para que tudo dê certo até o final desse jogo e que a gente possa saber quem é o campeão do primeiro turno. É isso aí. Por falar em festa, galera, uma equipe, aliás, uma super equipe da Band, está girando aqui na Arena das Dunas com cartazes distribuindo para o torcedor. Então, você torcedor que está, por acaso, ouvindo aí no YouTube, receba um cartaz, é só levantar. A câmera vai achar você, tá certo, para mostrar. Quem sabe você não aparece, fica famoso aí na transmissão da Band. Por falar nisso, também lá no nosso canal, aliás, quem não é inscrito, aproveita para fazer a sua inscrição antes deste jogo, é gratuito, é só você clicar no inscreva-se e ativar as notificações. Todo jogo, quando começar, você recebe um alerta lá na tela do seu celular para acompanhar o seu time do coração, seu time favorito no Campeonato Potiguar, beleza? Então ative as notificações e lembrando que neste momento está rolando um chat, a resenha já está comendo solta, torcedores de América, de ABC, sempre com aquele carinho peculiar, né? Sempre aquela resenha saudável entre as torcidas. Está tudo pronto neste momento, as equipes estão nos vestiários da Arena das Dunas. Você vê aí a cobiça. Olha só a bola personalizada, bonita, com os emblemas de ABC e América. América e ABC, o jogo aqui na Arena. Olha só a festa da torcida americana. O América, repito, tem a vantagem de jogar em casa e esta é a única vantagem que o América tem no jogo de logo mais. As duas equipes terminaram com a mesma pontuação, ambas somaram 17 pontos na fase classificatória. Aliás, o ABC somou 16, empatou na semifinal, foi a 17, o América venceu, foi a 17. Com isso, o América, nos critérios de desempate, traz a final da competição para a sua casa, para a Arena das Dunas, né? Ou seja, o ABC, até o fim do primeiro turno, até a fase classificatória, decidiria em casa, mas acabou empatando, vacilou contra o Santa Cruz e com isso o América trouxe aí, que não tinha nada a ver com isso, claro, trouxe a decisão para a Arena das Dunas. E aí você vê o torcedor do ABC. Cecília, eu vou falar, olha, eu sou um dos caras que mais reclamou dessa situação da torcidas únicas. Eu não acho que é a solução, né? Até mesmo porque os estádios aqui hoje, aqui na nossa terra, que são os dois principais, a Arena e o Frasqueirão, são estádios modulados, você consegue separar as duas torcidas, coloca a polícia no meio, coloca a segurança e faz a festa. Agora, obviamente, o que acontece fora do estádio, aí não é uma questão do futebol, é uma questão de segurança pública, não é mesmo? Que mesmo naqueles jogos de torcida única, não impedia esses encontros de pessoas que não são torcedores, né? Que na realidade não são nem
nem torcedores, mas que se encontram aí afora para fazer confusão. Mas dentro do estádio, bonito é isso, é ver torcedores vermelhos, ver torcedores alvinegros, ambos lutando para ver, no bom sentido da palavra, não no braço, mas na voz, para ver quem tem a maior torcida, não é isso? Com toda certeza, a gente estava com saudade da torcida mista, faz mais ou menos 2 anos, né, que a gente não acontecia um jogo com as duas torcidas, e é muito importante, é muito legal ver as duas torcidas de forma pacífica, claro, torcendo pelo seu time, né? O maior clássico do Rio Grande do Norte é a América e a ABC, e claro que as duas torcidas têm direito de ver os seus times em campo. E assim, falando de torcida, né, hoje acho que uma vantagem, a gente pode dizer, do América é exatamente ter a torcida alvirrubra do seu lado, né? Ter conseguido trazer o seu jogo para dentro da Arena das Dunas. Isso com certeza dá uma vantagem ao time de Marquinhos Santos. Mas claro, o torcedor alvinegro também está aqui na Arena das Dunas e quer empurrar o ABC rumo aí o título do primeiro turno do Campeonato Potiguar 2024. É isso aí, torcedor e torcedora. Está quase tudo pronto. Você vê o clima da decisão. As equipes já estão no vestiário, colocando as suas roupas, as suas armaduras da batalha. E como eu falei a todos aqui desde o início dessa transmissão, são 108 anos de tradição. Na realidade, a história de ABC América é entrelaçada, né? Um sempre coexistiu em razão do outro, dessa rivalidade histórica. São 108 anos se enfrentando em campos de futebol, e uma paixão que vai passando do pai para o filho, que às vezes vem do avô, enfim. São 3, 4, 5 gerações de americanos, de abecedistas, que estão com certeza neste momento ou na arena e, claro, junto conosco na Band. Com certeza a promessa hoje é de um grande público nos acompanhando, tanto no nosso canal do YouTube como também no ibandrn.com.br. Tá certo, galera? Olha, antes de a bola rolar, gostaria de mandar um grande abraço ao meu querido amigo Jorge Aldi, o Garganta de Ouro, completando aniversário hoje no dia 3 de março. Hoje é só craque que faz aniversário, viu, Cecília? Nosso grande Jorge Aldi. E o Zico, né? Só craque, faz aniversário no 3 de março, Garganta. Um grande abraço, meu amigo, meu irmão, certamente está assistindo a nossa transmissão. Esse que foi indiscutivelmente uma das maiores vozes do rádio norte-riograndense em todos os tempos. As equipes já vêm para o gramado, está tudo pronto, torcedor e torcedora. Vai melhorando o público na Arena das Dunas. E eu espero que com essa volta das torcidas mistas, Cecília, que a gente possa voltar a ter aqui 25 mil, 20 mil ou mais torcedores. Pelo que a gente tem visto aqui, deve girar pouco mais de 10 mil o público presente. E eu confesso que para mim, eu espero sempre mais de América e ABC, né? São duas gigantes torcidas que têm condições de lotar todas essas dependências aqui da arena. Não tenha dúvida disso. Eu já vi várias vezes isso acontecer na época do Machadão, já vi acontecendo no Frasqueirão, já vi algumas vezes perto de acontecer na arena, mas certamente, torcida para isso tem América e ABC. Com certeza. Então a gente espera também, assim como você, Diego, eu espero ver a Arena das Dunas lotada em um clássico rei. É um clássico muito importante, são 108 anos de história. São dois times que realmente sempre estiveram ali com a rivalidade acesa. Então é muito importante a gente ver os estádios lotados com essa rivalidade tão grande que é entre ABC e América, a maior rivalidade do Rio Grande do Norte. É isso aí, agora aguardando, enquanto aguardamos as duas equipes, vamos escalar logo América e ABC, tá certo? Começando pela equipe da casa, porque aí depois, quando a bola rolar, a gente vai ouvir, vai tentar ouvir ali os dois treinadores, a Ana Carla tá por lá, o Thiago também, então quando for as equipes entrarem em campo, a gente tenta ouvir os treinadores. Por enquanto, vamos escalar aí, portanto, na tela para você conferir, começando com a equipe da casa, é o América Futebol Clube, definido pelo Marquinhos Santos para o confronto com o Renan Bragança, número 1, Marcos, número 2, Rafael Jansen, número 34, Alan, número 3, Guilherme Guedes, 36, Ferreira, número 33, Souza, número 8, é o capitão, Norberto, 21, Antônio Vila, 32, Rafinha, 10, Giovani, número 44, definido o América para este confronto. Do outro lado, o ABC também pronto, vai enfrentar a equipe do América com Carlos Eduardo, número 1, Yuri Ferraz, número 2, Richardson, 3, Wesley Santos, número 4, Valfrido, 5, Gustavo, meia dúzia, Juan, número 7, Eric Varão, 8, Daniel Cruz, 9, Anderson, 10 e o Alisson,
Wilson, camisa 11, os comandados do técnico Rafael Lacerda para o confronto. E aí, Cecília, o que você achou aí dessas escalações de América e ABC? Alguma surpresa? Digo que esperava o Diego Jardel e também o camisa de número 8, Samuel. Um deles dois na equipe titular do Rafael Lacerda, mas a gente vê Anderson, né, com a camisa de número 10 nesse duelo contra a equipe do América. A gente lembra, né, que o Samuel estava 3 jogos sem jogar com a camisa do ABC, né, estava machucado, volta no banco de reservas, assim como o Diego Jardel. O Diego Jardel também que chegou nessa temporada de 2024, também foi muito cotado, né, para ser esse cara do América, ser esse camisa 10, é um jogador que tem passagem por vários clubes brasileiros, mas não faz uma boa temporada com a camisa alvinegra. E aí o Anderson entra nessa vaga. Anderson, um jovem garoto da base do ABC, um jogador muito importante, vem se tornando importante para o time de Rafael Lacerda. Então, assim, do lado do ABC é surpresa, né? Imaginava ou o Diego Jardel ou o Samuel na equipe titular. Não foi isso que aconteceu. Do outro lado, a gente vê o Guilherme Guedes aí roubando, vamos dizer assim, a vaga de titular do João Lucas. João Lucas, que já torcedor não aguentava mais o João Lucas. Muitos erros do lateral esquerdo da equipe alvirrubra. E aí o Guilherme Guedes, que inclusive deu passe no último jogo contra a equipe do 13 para o segundo gol do América, volta, chega, né, titular para esse duelo tão decisivo contra a equipe do ABC. No mais, sem mais surpresas. Imagino também o Norberto mais para frente, sendo esse jogador de meio campo da equipe alvirrubra. No mais, sem mais surpresas, tanto do lado do ABC quanto do América. E agora vamos ao hino nacional brasileiro. É isso aí, está tudo pronto para o Super Clássico Rei aqui na tela da Band. Você vê as festas das torcidas na Arena das Dunas, como é bonito ver as duas torcidas em campo apoiando as equipes para esse Super Clássico que vale o título do primeiro turno do Campeonato Potiguar 2024. As equipes já em campo, está tudo pronto, torcedor e torcedora, a bola vai rolar para mais uma edição do Super Clássico Rei. Em campo, arbitragem FIFA, Cecília. Exatamente, Diego, arbitragem FIFA para esse duelo entre América e ABC, a gente espera que não interfira tanto, aí, né? Aí o Anderson da Ronco, né, com o Rafael da Silva Alves e a Mayra Mastella, todos aí da FIFA. O quarto árbitro é a Taislane de Melo Costa. Exatamente, a gente espera que a arbitragem não interfira tanto no jogo, né? Que deixe a bola rolar, que seja um confronto leve, sem muita arbitragem no meio, né? Porque o torcedor não quer isso. Então, vamos ver aí como vai ser o Daron, que já apitou muitos clássicos também de América e ABC. Vamos ver como vai ser essa arbitragem, mas a gente espera que não interfira tanto no jogo. Pois é, né? Eu não sei se é o físico dele ou se é o emblema da FIFA, mas os caras têm um respeito pelo Daron, não é brincadeira não. Tá em campo aí o árbitro FIFA, a pedido da equipe do América, não é isso, Cecília? Para este confronto, lembrando que qualquer equipe pode solicitar arbitragem FIFA, claro, desde que arque com os custos. Exatamente. O América pede, né, aí a arbitragem FIFA para esse duelo contra o ABC. Um duelo muito decisivo, né, Diego? Como a gente já está falando da importância, garante vaga na Copa do Brasil de 2025, garante pelo menos vaga na pré-Copa do Nordeste, garante vaga para a Série D do Campeonato Brasileiro. É importante do lado alvirrubro ter essa vaga garantida. Então, é muito importante, tanto para a América quanto para a ABC, garantir aí esse título do primeiro turno
do Campeonato Potiguar. Foram duas equipes que chegaram com méritos, né? O ABC passou dificuldades ali na semifinal contra a equipe do Santa Cruz, mas chega na grande final, principalmente pelo seu goleiro, Carlos Eduardo, que agarrou, fez duas defesas, né? Já na disputa de pênaltis contra a equipe do Santa Cruz. Do outro lado, o América vence com tranquilidade a equipe do Baraúnas, consegue chegar à grande final desse primeiro turno do Campeonato Potiguar. Vamos ver como essas duas equipes entrarão em campo. A gente espera que queiram muito vencer esse duelo e com certeza querem, Diego. É isso aí, né? O América ficando à nossa direita com o seu tradicional uniforme vermelho, calções brancos e meiões vermelhos. Do outro lado, o ABC com camisa branca, calções pretos e meiões brancos. Todo jogo tem essa foto, mas essa vai sair em algum canto, ou do ABC ou do América, né? A foto do campeão do primeiro turno, esta vai sair, né? Porque geralmente esses caras batem toda a vida essa foto, não sai em lugar nenhum, mas dessa vez, hoje vai sair de um lado ou do outro. Amanhã, aliás, hoje teremos um campeão, e amanhã nos jornais essa foto do campeão do primeiro turno. E agora a foto com a arbitragem, de um lado o capitão Souza, do outro o Valfrido, com a abraçadeira de capitão da equipe do ABC, dos jogadores, dois volantes, ostentando a abraçadeira de capitão das duas equipes mais tradicionais aqui do nosso estado, posando com a foto com o quarteto FIFA, neste momento para definir o lado do campo. Arena das Dunas tem aquele gramado que é realmente padrão FIFA, né? Aliás, passou por um reparo no início dessa temporada. A aparência de estar bacana para o jogo, mas dá para a bola rolar tranquila. Diego. Oi, Tiagão. É, o gramado da Arena das Dunas foi trocado totalmente pela primeira vez, né, em 10 anos. 10 anos a Arena está completando agora, foi construída para a Copa do Mundo de 2014, né? E o gramado, pela primeira vez, foi todo retirado e recolocado. E aí estamos tendo esse primeiro clássico também deste novo gramado, né? Pois é, rapaz, um tapete novo. Esse aí ninguém pode reclamar, né? Com um pneu de carro novo, quando troca... Ali ainda não chegou, aliás, na sua perfeição, né? Que a grama, eu não sou agrônomo, não entendo nada disso, mas eu sei que demora um tempinho de tanto acompanhar futebol para que ela fique 100%, mas a aparência aqui é muito boa, muito bacana, baixinho, né? O gramado geralmente aqui da arena também é molhado antes dos confrontos, ou seja, um futebol rápido, dinâmico, e a tendência de um grande jogo em poucos instantes aqui na tela da Band. Lembrando, para você que não está inscrito no nosso canal, faça a inscrição, é gratuita. Lá você recebe o alerta, as notificações sobre todos os jogos do nosso campeonato. Estamos acompanhando todas as rodadas desde o início do campeonato e, claro, estaremos juntos até a super decisão. E aqui também é decisão de primeiro turno. Do lado direito, já pronto com a sua camisa centenária, está o América Futebol Clube, que você vê neste momento em rodinha, se preparando para o início do confronto. Do outro lado, já mais espalhado em campo, tem o elenco alvinegro, também outra camisa centenária. É uma história com 108 anos de tradição. São centenas de clássicos ao longo da história que mais uma vez terá um capítulo nessa tarde de domingo. O árbitro confere ali os seus últimos detalhes para dar o início ao jogo. A bola vai rolar. Você é o nosso convidado para acompanhar essa festa de camarote. Autoriza o árbitro, a bola está rolando. Vamos juntos para 90 minutos de emoções no Super Clássico Rei entre América e ABC. Começa o América descendo pelo lado direito com Norberto, camisa número 21, jogador que começou a temporada machucado, já retorna à equipe, claro, dono absoluto daquele campo ofensivo, lado direito ali do América. Bola trabalhada, girada do lado esquerdo, aí o Rafinha começa errando o passe. Rafinha ainda tentando fazer as pazes com a torcida, né? O jogador contestado por alguns, está com a camisa muito pesada, essa camisa 10 do América. Está em campo aí o camisa 10, o Rafinha. Vai para um arremesso lateral, o Guilherme Guedes. Já cobrou, Rafinha não consegue fazer o domínio, tenta sair Valfrido. Perde a bola, fica no meio, Rafinha vai para a roubada. A bola volta outra vez atrás. Tem o Alan do lado esquerdo do seu campo defensivo. Gira com Ferreira, o xerifão ali que fica frente, sempre à frente da zaga do América. E para a galera que só acompanha clássico, aos poucos você vai se habituando com essas figuras, com esses nomes de América e ABC. Lembrando que vitória simples, claro, o campeão, o vencedor fica com a taça.
e, em caso de empate, iremos para a decisão para os pênaltis, como foi, por exemplo, a semifinal do ABC contra o Santa Cruz, que terminou em 2-2, e o ABC avançou nas penalidades. E aí, será que teremos o clássico dos heróis prováveis ou dos heróis improváveis? Geralmente, nos clássicos, às vezes, surgem aquelas figuras que ninguém aposta que vai marcar o gol da vitória. E são esses que definem os super jogos entre América e ABC. Aí vai embora a equipe do ABC. Juan tentava fazer o passe, perde a bola, ela volta, fica lá no campo defensivo alvinegro. ABC tenta sair jogando, América marca pressionado, aí um toque bonito, se manda ABC lá pela ponta direita, já encosta a marcação do América, não dá espaço, rasga acomodar ali o Alan, põe lá pro outro lado, lá vai sobrando, dominada tranquila pro goleiro Carlos Eduardo. A Richardson girando bola, vai trabalhando a equipe do ABC, e é claro, tenta empurrar a sua torcida, o ABC que esgotou, como disse o Thiago César, 2.400 ingressos para este jogo. E o América como mandante, claro, uma carga maior para este confronto contra o ABC. E claro, já sempre agitados, né? O Marquinhos Santos e o Rafael Lacerda na beira do gramado. Está no chão o jogador do ABC. Primeiros movimentos de América e ABC pelas formações. Dá para prever alguma coisa desse jogo, Cecília? O Marquinhos, nesse início de temporada, tem testado muito, né, as formações táticas da equipe. E aí hoje ele está num 4-4-2, né, com o Rafinha e o Giovani mais adiantado. O Rafinha, que estava no departamento médico, voltou, né, para esse duelo contra a equipe do ABC. Como você bem falou, né, precisa ainda se provar para a torcida alvirrubra. Chegou na temporada passada, não fez grandes jogos com a camisa do América. E aí, nessa temporada de 2024, o Marquinhos Santos está dando as chances dele, né? Vamos ver como ele vai se portar nesse duelo contra a equipe do ABC. Nesse início, a gente vê também duas equipes errando muitos passes, né? Não à toa. São duas equipes que não apresentam um bom futebol. A gente tem que relembrar, né, que tanto o desempenho quanto do lado alvinegro quanto do lado alvirrubro não vem agradando o torcedor. Nesse início, os dois times ainda se conhecendo, né? Mas muitos passes errados, algumas faltas. Então vamos ver se esse início vai melhorar, né? A gente espera que sim. Já são 12 mil torcedores ligados conosco. Olha o ABC arriscando de longe. Tranquilo, Renan Bragança, para fazer a defesa e sair jogando pela equipe do América. E já é uma galera, né? Já são 12 mil só no YouTube. Tá bombando a transmissão. Vambora, vai equipe do América. Trabalha o América pelo lado direito. Tentava descer ladeira. O Marcos Ítalo foi pro chão, pediu a falta. O Anderson tava em cima, marcou a falta. É falta que favorece o América. Tem boa chance a equipe alvirrubra lá pela ponta direita. Vai o Souza para a cobrança. Camisa D, número 8, é o homem das bolas. Olha, ali estão os dois homens da bola parada por ali, né? O Alisson sempre pelo ABC, o 11, e o Souza, o 8. Aí o Alisson sai de perto para deixar para o Souza, porque a falta é para o América. Vai ser autorizado o capitão da equipe alvirrubra, um experiente jogador Souza. 35 anos, muita rodagem. Já enfrentou grandes clássicos pelo Brasil e agora vestindo a camisa do América. Em seu primeiro clássico, vai Souza para a cobrança. Autoriza o árbitro, vem Souza. Perna direita, a bola viaja, vem que chega. Subiu com o pé ali o Eric Varão. Volta a bola rebatida pela defesa do ABC. Fica com o América do lado esquerdo. Insiste o América pela canhota, pressiona, a bola sai. Arremesso lateral para a equipe do ABC cobrar. Muitas mensagens chegando no YouTube da Band. Dá uma passada rápida aqui para essa galera. O Dr. Cleiton tá ligado, o Jean Oliveira, todo mundo acompanhando a transmissão. Cesimar, Amargô e o Robigol, torcedores do ABC. A Neide Silva, o Thiago Medeiros. Um abraço, Lucas, Dantas, Bárbara e Benigna. Estão torcedores do América, estão em Extremóis. Pessoal no interior do estado também acompanhando a nossa transmissão. Aí vai o ABC. Trabalha com o Gustavo, fez o passe, vai embora. Equipe alvinegra descendo pelo lado esquerdo. Tem falta, tá, já paralisa a arbitragem. Aí Richardson. Trabalha o zagueiro alvinegro, sai jogando do meio do campo. Trabalhou outra vez, tentava o ABC com Eric Varão. Eric Varão, direto da cidade de Touros, litoral do nosso estado.
atleta que retorna à equipe do ABC. Vai trabalhando agora Yuri Ferraz. Yuri encara a marcação, foi para cima. Ajeitou com a esquerda, não era boa, né? A perna de subir no ônibus, não acertou. Passe, fica com a equipe do América. Vai embora o América pelo lado esquerdo. Vai com Rafinha. Rafinha pelo lado canhoto do campo. Chegou travando por baixo ali o Varão. Ela saiu e o Anderson diz que houve o toque do jogador do América. Portanto, arremesso manual para o ABC cobrar. Você falou do Eric Varão, Diego. O Eric Varão fez gol, né, no último jogo contra a equipe do Ceará. Ele que retornou vestindo a camisa do ABC. Ele que fez parte de um ABC vitorioso, né, que ganhou o campeonato estadual, que subiu para a Série B do Campeonato Brasileiro. E aí retorna ao ABC e já vem sendo peça fundamental no time do Rafael Lacerda. E olha a equipe do América outra vez lá pela ponta direita, insiste o alvirrubro, lançamento, buscava o Giovani, já perdeu a bola. Entra no meio, o Alisson faz o toque, retorna para sua defesa, pressiona Norberto. Roubou o Ferreira, se manda o América, Norberto fez a estocada pela direita, chega rasgando como o da Gustavo, põe para fora. É arremesso manual para a equipe do América cobrar. Vem mais o América, vai para cima, outra vez Norberto, tem a marcação atenta ali do Anderson. Ficou no chão, olhou para a bandeira falou, não foi nada, meu filho. Levanta e vai embora. É arremesso lateral outra vez para o América. O América sempre tem uma tendência de cair por aquele lado direito, ao lado do Norberto, né? Um jogador sempre muito agudo, é o cara que bate bem, cruza as bolas. Portanto, em geral, o América gosta de jogar pelo lado direito também. Aí o Antônio Vila gira, a bola fica na intermediária, falta outra vez para a equipe do América cobrar. Aquele momento dos estudos, né? 8 minutos jogados, então é joguinho de xadrez. Você vai, espera, sente, não quer se expor demais e vai aos poucos tentando achar as brechas que o adversário vai dar. Aí o América, lançamento lá na ponta, fez o domínio o jogador Marcos Ítalo. Aí o Marcos encara a marcação, toca pro Norberto. Norberto vai para cima, tem o Souza, encosta o camisa 8, vai buscar jogo. Tá querendo, vem o Souza, fez o toque, tentou, ia chegando o América, rasga a defesa do ABC outra vez. O ABC neste momento ali todo atrás da linha do meio do campo. América um pouco mais ofensivo neste início. Vai trabalhando do lado esquerdo, esse é Guilherme Guedes. Trabalhou, recua, volta para o Alan. Alan gira no seu campo defensivo. Aí o Rafael Jansen se manda para o ataque, equipe do ABC. Aí Ferreira. Ferreira faz o domínio, gira com o Norberto. Outra vez, bem marcado. Ele gira, levanta a cabeça, chama ali os seus companheiros. Vai de passagem Marcos Ítalo. Agora sim recebeu camisa número 2. Encara a marcação do Gustavo. Marcos Ítalo recuou para o Souza. Recebeu, encara a marcação. Pé na direita, bola vem cruzada na área. Sai para fazer a defesa Carlos Eduardo. O América busca mais, chega mais que o ABC nesse início, Cecília. Chega mais. A equipe alvirrubra tem que aproveitar esse bom momento, né? Tá conseguindo chegar mais ao ataque. Outra vez Guilherme Guedes, lado esquerdo, vai chegando. Rafinha voltou, Souza recebeu de frente, fez o toque, tentava chegar no Norberto, aparece para cortar de cabeça o Gustavo. Fica com a bola, tenta se mandar a equipe do ABC, agora quem recebe é o Anderson. Anderson levanta a cabeça, faz o toque no meio, esse é Eric Varão. Estica na frente, tentava o Alisson, o Mago não pegou na bola ainda, se manda a equipe do América ao setor ofensivo. Norberto tá no chão, Rafinha recebeu, vai bater de longe, a bola é desviada, correu para pegar Carlos Eduardo, ela saiu. É escanteio para a equipe do América, o primeiro do jogo. Exatamente, o América tem que aproveitar esse bom momento, né? Sendo empurrado pela equipe alvirrubra, tá chegando mais ao ataque, principalmente por esse lado direito. O ABC tem que tomar cuidado, principalmente com o Souza, né? A gente destacou ele no pré-jogo e ele é o cara do América nessa temporada de 2024. Tem um passe muito refinado, tem belos lançamentos. No jogo passado contra a equipe do 13, deu um belo lançamento pro gol do Alan, né, o zagueirão da equipe do América. Então, assim, o ABC tem que tomar cuidado com esse cara e tem que tentar chegar mais ao ataque. O Alvinegro, até o momento, não incomoda o goleirão Renan Bragança. E aí, Souza vai para a cobrança de escanteio. São 6 homens lá dentro da área da equipe do ABC. Inclusive um muito próximo ali do Carlos Eduardo, né? O Darronco falou, olha, não pode encostar no goleiro, deixa o cara aí sozinho, fica de boa. Vai pra cobrança, vem Souza no escanteio. Perna à direita, bola rasteira no primeiro pau, corta Eric Varão para a equipe do ABC. A bola recuada, volta ali pro Renan Bragança, olha só.
América agora todo lá no ataque, só o Marcos Ítalo lá atrás. O Marcos Ítalo faz o lançamento, tocou errado, ela fica com a ABC, vai se mandando o Juan, se mandou o Juan, trava com dois, para ali na muralha da equipe do América. Fica dominada pelo Yuri Ferraz. Aí o Yuri fez o toque, o Varão não conseguiu fazer o domínio, arremesso manual para o América, né? O Varão faz aquela graça. Uma contratação bem comemorada pelo torcedor, Cecília. Comemorada, né? Como eu havia falado, Diego, ele já chega se tornando um jogador importante para o técnico Rafael Lacerda, né? Fez gol no último duelo contra a equipe do Ceará. Foi um jogador que participou de um momento muito bom da equipe da ABC, quando ganhou o campeonato estadual e também quando subiu para a Série B do Campeonato Brasileiro, né? Foi um jogador muito importante para o Marchiori na temporada de 2022. Retorna à equipe e se torna esse jogador muito importante para o técnico Rafael Lacerda, até mesmo fazendo gols, né? Pisando na área. Então, é um jogador muito importante e um dos bons reforços do ABC para essa temporada de 2024. Aí Norberto toca para o Souza, Souza gira a bola, volta mais atrás, aí o Alan vai bater de longe, a bola vai para fora. É só tiro de retorno para a equipe do ABC. No YouTube tá bombando o Davi Jazelo, tá mandando um abraço para a galera do quinto ano. É só os craques, tem o Davi, tem o Boiadera, tem o Davi Henrique, tem o Cadu, tem o Luiz Felipe. É só craque lá na sala, valeu, um grande abraço a todos ligados. A Alice também tá acompanhando a transmissão e toda uma galera ligada nesse super clássico entre América e ABC. Por enquanto, 0-0, 12 jogados, Cecília. 12 jogados, a gente não vê muito, né, de América e ABC no campo ofensivo. Claro, o Alvirrubro tenta mais, né, chega mais ao ataque, principalmente por aquele lado direito. Já a equipe do ABC precisa se encontrar no jogo. Ainda não se encontrou, ainda não incomodou o Renan Bragança, precisa aparecer mais. Tem ali o Alisson, que sempre volta, sempre tenta puxar o jogo para aquele lado esquerdo. Tem o Henderson aí, camisa de número 10, também tem que puxar essa responsabilidade. O ABC precisa equilibrar a partida. Do lado alvirrubro, o América chega mais ao ataque, mas não chega com tanto perigo. Também precisa tentar mais, sempre puxando, né, para o Souza, que é o cara do América nessa temporada de 2024. Mas até o momento as duas equipes ainda precisam se encontrar, porque até o momento não geram perigo tanto para o Carlos Eduardo quanto para o Renan Bragança. Diego. Oi, Tiagão. Completando essa informação aí sobre o Eric Varão, né? Ele jogou aqui até 2022 no ABC, depois chegou a renovar para 2023, acabou depois disso, Diego, pedindo para não continuar no clube, né? Não jogou no ano passado, gerou uma certa situação ruim entre o atleta e o clube, mas agora está de volta e sendo uma peça muito importante, né? Pois é, rapaz, quem é fã dele é o Eliésio, lá de Touros, né? Diz que ele é craque, o Eric Varão. Mas é bom jogador o Varão, né? Já chegou marcando gol. É aquele volante bem ofensivo, aquele cara que chega no comando de ataque. E com certeza pode ajudar bastante essa equipe do ABC Futebol Clube nesta temporada. Diego, lembrando que o Varão é irmão do glorioso Edson Huck, né? Campeão da Copa do Mundo aí de futebol de areia na semana passada. E também é lá de Touros. Pois é, rapaz. Touros brilhando. Olha só, galera. Deixa eu dar um recado pra você, ó. Neste mês de março, escolha a promoção que mais te agrada. Vá até uma das lojas e confira com os vendedores as promoções disponíveis lá no Potiguar Laboratório Ótico. Além da enorme diversidade de modelos e armações de óculos de sol, a Potiguar oferece um laboratório completo com o maior estoque de lentes do RN, podendo entregar seus óculos até no mesmo dia. É um espetáculo. Pra quem não tem exame de vista, o Potiguar facilita ainda o exame caminhando para clínicas parceiras e você pode parcelar seus óculos em até 10 vezes sem juros nos cartões de créditos ou crediário mediante aprovação. Tem mais novidade para você que é torcedor do Globo. A Potiguar Laboratório Ótico está chegando em Ceará Mirim, isso mesmo. Abre uma nova loja agora em Ceará Mirim muito em breve, então fique ligado. É só acionar no WhatsApp 991-86-6161. Olha que recuo perigoso ali da equipe do ABC. Aí o Eric Varão faz o domínio. Ih, cortou bonito o Souza. Camisa 8 contra camisa 8. Vai embora ali o Varão. Tentou fazer o passe. A bola foi interceptada pelo Ferreira.
Arremesso lateral para a equipe do ABC, cobra é o ABC Futebol Clube, que vai para a cobrança do arremesso lateral pela ponta direita. É o ABC do Paulo Cabeção, tá ligado aqui, tá na audiência. Eric Varão coloca a mão do joelho, sofreu ali o choque, o Rafinha diz que não foi nada, o Anderson não quer saber de pau. Eu tô falando, o cara tá moral, eu não sei se é o tamanho dele, viu, cara, porque é brincadeira, ninguém reclama com o Anderson, né? Ninguém reclama com o Anderson, dá uma olhadinha assim, se ele não balançar, o cara não fala nada, né, Cecília? Melhor não ir pra briga, né, Diego? Não é bom negócio, não. Não é bom negócio, não. Eu não sei se é o tamanho dele, se é a camisa, o nome FIFA ali na camisa. Enfim, a galera costuma respeitar o Anderson. Vai para a cobrança o Alisson do lado direito, jogando mais um clássico aí, o Super Camisa 11. Na cobrança, a bola viaja, o desvio para o gol, desviou o goleiro, salve, ela volta. Dominada pelo ABC, Wesley Santos fez o recuo, a bola batida de longe pelo Juan. Insiste, o ABC vai para cima, rasga como dá a defesa do América. Aí o ABC Futebol Clube tem a sua primeira chance no jogo, Cecília. A primeira grande chegada veio inicialmente dos pais dele, né? Camisa de número 11, o Alisson, belo lançamento para dentro da área. Quem estava lá era o Valfrido. Valfrido foi outro, né, que se recuperou, passou 2023 inteiro no departamento médico, voltou essa temporada também, se torna um jogador muito importante para o técnico Rafael Lacerda, e tem dessas, de aparecer também dentro da área, quase faz o gol, mas Renan Bragança mais uma vez salva a pele do América, vencendo assim em toda essa temporada de 2024. Camisa de número 1, Alvirrubro, vencendo o cara do América, assim como o Souza, e vem defendendo muito e sendo um jogador muito importante para o time comandado por Marquinhos Santos. É isso, em campo certamente ninguém jogou mais clássicos do que o Alisson, né? O Alisson realmente, desde que surgiu no futebol potiguar norte-riograndense, jogou inúmeros clássicos, é um cara que conhece os caminhos, é um jogador perigosíssimo, o veterano camisa 11 do ABC. Aí o América sai do seu campo defensivo, lança ao setor ofensivo, a bola dominada, tenta girar, trabalhar, esse é Marcos Ítalo, ele trabalha com o Norberto outra vez, vai embora a equipe alvirrubra, gira com camisa 8, que é o Souza, Souza vai trabalhando no setor de meio campo ofensivo, o América vem ao ataque, o ABC neste momento forma duas linhas de marcação, uma com 5, outra com 3, não dá brecha, não dá respiro ali pro ataque do América, a bola é recuada, este é Alan, Alan faz o domínio no seu campo de defesa, olha só como o ABC marca em cima, né? Não deixa o América respirar. Olha onde está o Alisson. Olha só. Pressionando a saída de bola do América. É o lançamento para o ataque. Tenta fazer o domínio. Ela sobrou com o Rafinha. Rafinha gira para cima do marcador. Recuou. Este camisa 32 aí, o Antônio Vila. Trabalha do lado direito. Vai chegando o América. Marcos Ítalo solta para o Norberto. A bola vem cruzada na área. Subiu para cortar a defesa do ABC com Wesley Santos. Tenta agora Juan. Puxa o contragolpe a equipe do ABC. Ela é lançada do lado esquerdo. Agora se manda com o Anderson. Anderson aciona o Alisson na ponta esquerda. Foi com muita força. Ela acaba se perdendo pela linha de fundo. E é só tiro de retorno para a equipe do América cobrar, Cecília. E você estava falando do Alisson, Diego, e ele, em 2007, quando tinha 18 anos, fez 4 gols no América na final do estadual. E aí ele ganhou essa fama de carrasco do Alvirrubro, né? Em clássicos, tem 11 gols marcados contra o América. Então é um jogador que se torna muito decisivo em clássicos. É um jogador muito importante para o Rafael Lacerda nessa temporada de 2024 e que costuma aparecer em clássicos, viu, Diego? Então o América tem que tomar cuidado. Pois é, rapaz, tem que ficar ligado, né? São jogadores que gostam de jogar clássicos. O pessoal tá acompanhando no YouTube da Band, o chat tá bombando. A Alice tá assistindo o jogo, ó lá, mandando um abraço para sua amiga Sofia e o Emílio. Todo mundo acompanhando a transmissão do Super Clássico, por enquanto 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC. E o Júnior Nogueira, rapaz, tá mandando abraço pra Maiara. Ele é romântico, o grande Juninho Play. A equipe do América pro setor ofensivo. Aí a cobrança vai pro arremesso lateral. O Souza 0-0 na Arena das Dunas. Norberto tentou girar pra cima da marcação. Ainda ele, persiste, vai o América. Tem falta, a bola tá parada. É falta pra equipe do ABC cobrar. É clima de casco, amigo.
Sempre aquela tensão, sempre um jogo difícil, sempre um jogo duro. Ninguém falou que ia ser fácil, né? O Thiago Medeiros está acompanhando com a Marise Medeiros. Estão ligados aqui na nossa transmissão. Obrigado pela audiência. O Chiquinho Cândido e o Welton Cândido lá em Santo Antônio do Salto da Onça. Obrigado, galera, que acompanha também no interior do estado. Já já vou começar a mandar um abraço pro pessoal. Olha, são 17 mil pessoas. Deixa eu mandar um abraço já já pra galera que tá fora do estado, né? Muitas mensagens também de fora do estado, fora do país. Já já a gente faz outro giro. Olha a equipe do América, vai trabalhando. Este é Ferreira. Ferreira aciona o Souza, domina no setor de meio campo. Agora a defesa do ABC ainda tenta se dar uma reorganizada. Vai embora Marcos Ítalo. Vem bola cruzada na área. Passa por todo mundo. Só acompanha o Carlos Eduardo. Ele conversa ali com o seu lateral, dá as orientações. E por enquanto, o Cecília, o ABC resiste bem a esses ataques do América, né? Aparece bem organizado defensivamente. Ou seja, o América tem uma posse de bola ofensiva, mas o ABC não dá muita brecha para chutes a gol. E nem o América chega com tanto perigo, né? Chega com tanta eficácia na meta do goleiro Carlos Eduardo. Então o América também precisa se organizar. Apesar de estar mais tempo com a bola, mais tempo com ela dominada, não chega com tanta organização no ataque alvinegro, né? Então precisa ter cuidado, precisa se organizar melhor. Enquanto isso, o ABC também precisa sair mais para o ataque. Chegou naquela oportunidade com o Valfrido, mas precisa se organizar melhor para chegar com perigo na meta do goleiro Renan Bragança. Mas assim, nesse início, né, a gente vê que os dois times têm dificuldade de propor o jogo, né? E é uma coisa que acontece durante toda a temporada de 2024. A gente viu isso acontecendo isso em janeiro, acontecendo isso em fevereiro. E aí, tanto o ABC quanto o América precisam se organizar melhor para tentar propor o jogo e, claro, chegar com perigo na meta adversária. E aí a bola acaba saindo, o Anderson deu arremesso lateral para a equipe do ABC cobrar. Pelo lado esquerdo, Miguel, grande Miguel, tá na audiência aqui o Miguel Gela. Valeu pelo carinho. Pessoal lá em Minas Gerais, o Rafael Santos está em Santa Rita do Sapucaí, Minas Gerais. Obrigado pelo carinho. Em São Gonçalo do Amarante, o Antônio Ivanilson tá lá no chat. Josivan é da torcida do ABC em São Paulo. Ayrton tá na audiência, Edmilson Freitas também, Beto Potengi, Bruno Cipriano. Valeu, galera, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência. Vai embora o América. Solta no meio, tem o Anderson. Anderson rouba a bola, já havia paralisado o árbitro anteriormente, tinha jogador do América caído. E a impressão, Ana Carla, você que está aí embaixo, o Marquinhos bem agitado, né? O Marquinhos que não parou um minuto ali, está quase um buraco onde ele está andando. É de um lado para o outro, né, Ana Carla? Essa é uma tendência, Diego, do Marquinhos Santos. Ele tem essa característica de cobrar muito, de falar muito, anda muito, né? Sempre cobrando esse posicionamento. E ele está muito atento ao setor defensivo do América, né? Mesmo o time tendo um pouco mais de posse de bola, ele a todo tempo falando ali com os seus zagueiros e os seus homens de meio para justamente fazer bem essa proteção da equipe rubra. Se deixar, ele entra em campo, viu? O Marquinhos, ele quase, ele fica em palma ali do campo para dar as orientações. É isso aí, é clássico, amigo. É isso. O bicho tá pegando. Vai embora o América. Lado esquerdo, lançamento no setor ofensivo. Busca na canhota a descida do Guilherme Guedes. Aí o Guilherme conseguiu fazer o cruzamento. A bola vem na área. Subiu para cortar a defesa do ABC com o Gustavo. Ela volta, tá viva. Norberto bateu pro gol. Wesley Santos desvia para a equipe do ABC. O Norberto deu uma empurrada no jogador alvinegro. Falta já marcada e vai ser cobrada pela equipe do ABC. 25 jogados no primeiro tempo. Por enquanto, 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC. Lembrando que se terminar assim, vamos para os pênaltis. Será, hein, galera? Será que teremos uma decisão para os pênaltis? E aí vai testar dois dos melhores jogadores, tanto do lado do ABC quanto do lado do América, né? Renan Bragança está fazendo uma ótima temporada com a camisa alvirrubra, vem sendo esse jogador importante, defendendo muitos gols difíceis. E aí do outro lado tem o Carlos Eduardo, que decidiu para o ABC contra a equipe do Santa Cruz pela semifinal do Campeonato Potiguar desse primeiro turno. Então, assim, são dois goleiros muito seguros e que vem se mostrando para o torcedor que vai continuar assim para essa temporada de 2024.
Arremesso manual para a equipe do ABC, já cobrado, lançamento buscando o Varão. Aí ele disputa a bola com o Alan, a bola vai saindo pela linha de fundo, é tiro de retorno para a equipe do América cobrar. O Varão reclama que o Alan teria empurrado ele com o braço. O auxiliar também é FIFA, amigo. Estão bem pertinho ali um do outro. O Abel Júnior está em Açu, está lá no chat. O Thiago Borba está em Portugal acompanhando o jogo. O Elcio, São Paulo Capital, também acompanhando a transmissão. O Vitor Gabriel está no Rio de Janeiro. Obrigado pelo carinho. O Cazé está lá no Açu, no Vale do Açu, o grande Vale do Açu. Obrigado pela audiência também no interior do estado. Vai girando bola o ABC, Wesley Santos. Ele gira, trabalha ali com o Yuri Ferraz. São muitas mensagens, galera. Não dá para mandar para todo mundo, mas vamos tentando aqui. Sempre que a bola parar, mando um abraço para vocês. Aí o lançamento para o Alisson. A bola corre demais, vai se perdendo pela linha de fundo. É tiro de retorno para a equipe do América cobrar. O que tem que fazer América e ABC, Cecília, para achar o gol nesse jogo? Precisam se organizar, Diego. As duas equipes ainda parecem muito desorganizadas em campo, não chegam com tanto perigo. A gente viu que apenas o Renan Bragança fez uma defesa, apesar do América estar mais tempo com a bola. A gente vê o Alvirrubro com muitas dificuldades de chegar na meta do goleiro Carlos Eduardo. Então é se organizar em campo. As duas equipes ainda parecem um pouco perdidas nesses 30 minutos jogados, 27 minutos jogados. Então é importante se organizar para tentar chegar com perigo, tentar propor o jogo. Jogo e, claro, chegar com perigo, tanto na meta do América quanto do lado do Alvinegro. Mas, até o momento, as duas equipes com muitas dificuldades e ainda perdidas em campo. E aí o momento para hidratação, pausa técnica. Thiago César, está quente aí no gramado, Thiagão? Daquele jeitinho, Diego. Já deu uma baixada, né? O jogo começa às 4 horas, é um pouquinho melhor, porque já dá uma baixadinha na temperatura, mas a gente sabe que esse tempo para a aguinha, na verdade, é um tempo para os técnicos passarem, se tornou aqui no Brasil e no mundo também, né? Aquele momento para os técnicos passarem novas orientações para os jogadores, o Rafael Lacerda está fazendo isso, pranchetinha na mão, e eu estou conseguindo ver aqui, ó, botãozinhos em movimento, mostrando ali o que, que os caras têm que fazer. Pois é, aquele momento de passar a instrução, orientação. O Marcelo Aguiar está lá em Cotovelo. Tá mal não, viu, Marcelão? Lá em Cotovelo, acompanhando a Flávia Ramos e toda a família Ramos. Estão acompanhando, ligando o jogo. Toda uma galera aqui ligada na nossa transmissão. Obrigado pelo carinho. Deixa eu tentar passar aqui no chat. O pessoal do portal ABCFC. É uma turma que não perde uma transmissão nossa. Muito obrigado. O doutor Cleiton está lá com os dois craques, né? O Luquinhas e o Matheus. Valeu, um abraço, obrigado pelo carinho. Lucas Silva, maior gestor da América Latina. Um grande abraço, está lá com Renildo em Graçandu. Não tá ruim não, viu, Renildo? A Juliana está em Gramado. Tá, rapaz, o pessoal aqui não tá... Ô, Cecília, tô com inveja da galera, viu, a Juliana? Também demais. A Juliana tá lá em Gramado, no Rio Grande do Sul. Beleza? O Antony, nosso parceiro lá em Currais Novos, está acompanhando a transmissão. Obrigado, Heron Santa Rosa também, lá no chat do YouTube. O George Fernandes, a torcida Topo, pessoal do ABC, estão lá no seu Casebá. É uma galera, já tomaram as 8 grades, viu? Obrigado pelo carinho também, pela audiência de vocês. Rodrigo Rueg, torcedor do ABC, está lá no Condomínio Areias, o pessoal no Planalto está acompanhando a nossa transmissão. Pausazinha vai sendo encerrada, né? Como o Thiago falou, aquele momento para que os técnicos consigam dar uma organizada, né, Cecília? Estão organizados. E assim, do lado do América, o que é importante? Tem um grande jogador que vem sendo o pilar dessa equipe, que é o Souza, camisa de número 8. Então dá a bola para ele criar as jogadas. Ele tem um passe muito refinado, é um jogador muito, muito perigoso. Então é muito importante para o América girar o seu jogo em torno desse jogador, que sabe que dá frutos, né? São 6 gols e 6 assistências nessa temporada de 2024. E aí, do outro lado, o ABC também precisa se organizar, né? Tem ali o Alisson, que tem 4 gols na temporada, precisa aparecer mais no jogo. O Daniel Cruz também, que é artilheiro da equipe, com 5 gols marcados. São jogadores que têm que aparecer do lado alvinegro para, claro, isso resultar em gols. Tanto do lado do América quanto do lado do ABC, como eu já ressaltei, Diego, muitas dificuldades de criar jogadas, precisam se organizar, porque até o momento estão bem desorganizadas em campo e não é à toa que nem Carlos Eduardo nem Reina Bragança trabalham. 30 jogados, já retomado o jogo na Arena das Dunas. 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC.
Aí o lançamento para o setor ofensivo. A bola corre demais, fica dominada pelo Gustavo. Gustavo gira na sua defesa. Este aí é o Wesley Santos. Vai trabalhando a defesa da equipe do ABC. Aí o Richardson. Richardson, um dos jogadores mais experientes desse elenco alvinegro. Também passagem aí pela equipe do América. Carlos Eduardo faz o lançamento para o setor ofensivo. Cortou a defesa alvirrubra. Fica com a América, insiste, vai descendo. Tenta Giovani, foi para o chão. Tem falta sobre ele, é uma falta frontal. É uma grande chance para o América aos 32 do primeiro tempo. E não tem nem dúvidas que vai bater essa falta, né, Diego? Pois é, rapaz. O Souza já está chegando por ali. É uma falta frontal, uma falta muito boa para o Souza, que é um grande batedor de faltas. Ele já está ali posicionado. E o Alisson sempre vai ali, ó. O Alisson fica no pé do cara. Olha a repetição do lance. Vamos passar a perna no Antônio Vila. E aí depois caiu ali na frente o Giovani, mas a falta foi no Antônio Vila, mais atrás. E o Souza que já fez gol no ABC. Tem 3 gols marcados o Souza contra a equipe do ABC em 5 jogos. São 2 vitórias contra o Alvinegro, 1 empate e 2 derrotas. 1 gol contra. Ele vestindo a camisa do Náutico na temporada passada fez 1 gol contra, mas tem 3 gols marcados contra a equipe do ABC, o Souza. Vai Souza para a cobrança. Tem outro jogador ali só para fazer a graça. Mas é o Souza que vem, né? Tem dúvida. São 4 homens na barreira. Autorizado o Souza. Perna direita. Bateu para o gol. Defendeu a bola. Volta. Tá vivo o cabeceio. Fica com ela Carlos Eduardo. O Souza fez uma cobrança espetacular no canto alto. Aí Carlos Eduardo em 2 momentos, olha a repetição do lance, como ele bate lá no canto esquerdo alto. Carlos Eduardo salvou e no rebote Norberto, rapaz. Ele não é muito alto, ele não é muito de cabecear, mas chegou cabeceando. E o Carlos Eduardo salva 2 vezes para a equipe do ABC, Cecília. Uma defesa para cada lado, 2 defesas, né, do lado do Carlos Eduardo. Souza é inacreditável, quase fazer um golaço de falta, mas aí o Carlos Eduardo, que vem numa temporada de 2024 muito segura na meta alvinegra, faz uma defesaça. E olha o América chegando, outra vez, vai pro ataque, insiste a equipe do América com Antônio Vila, se forma ali a defesa do ABC, bola já sai pela linha lateral, arremesso manual que favorece o alvinegro. E aí, no segundo momento, Norberto cabeceia e mais uma vez Carlos Eduardo tá lá. É um jogador que vem sendo essa segurança da equipe do ABC, né? Já ressaltei, mas contra a equipe do Santa Cruz, ele foi o cara do jogo, não à toa, porque fez grandes defesas contra o Tricolor. E aí o Renan Bragança também fez uma defesa no chute, né, do Valfrido. E aí do outro lado o Carlos Eduardo também salva, porque ia ser um golaço do Souza. E aí o Carlos Eduardo vai lá e salva. Tentava Antônio Vila pela equipe do América. Bola sai em linha lateral. Arremesso manual favorece a equipe alvirrubra. Vai para a cobrança ali a equipe do ABC. 34, agora quase 35 jogados na Arena das Dunas em Natal. É a decisão do primeiro turno do campeonato. Aí o Anderson se estranhou ali no meio com Ferreira. Palavras carinhosas, mas parece que tudo seguiu ok. Olha a equipe do ABC, aí Eric Varão fez o domínio, Varão sai jogando na intermediária, trabalha, vem a equipe do ABC outra vez, chega rasgando como dar ali o Guilherme Guedes, ela fica no meio de campo, aí Eric Varão pressiona, sobra para o Yuri Ferraz, vem a equipe do ABC, a bola levantada na área, vê quem chega, Renan Bragança só acompanha, ela vai saindo pela linha de fundo, é tiro de retorno para a equipe do América cobrar. E olha só, o trabalho da Prefeitura do Natal não para. São mais de 100 obras por toda a cidade. A Prefeitura já levou asfalto novo para as 4 zonas de Natal, concluiu a nova Felizardo Moura, entregou novas calçadas e ciclovias, revitalizou a Praça Pedro Velho e avançou em obras importantes que há muito tempo a cidade esperava, como o enroncamento de Ponta Negra e o novo Mercado Municipal de Natal e o Mercado da Ridinha. E vem mais realizações por aí, como a Estação Turística e Religiosa da Pedra do Rosário. Em Natal, é obra por todo canto, é obra em todo lugar. Prefeitura do Natal.
Olha o América, vai chegando outra vez o América. Bola cruzada na área, na frente ali do goleiro Carlos Eduardo. Passa por todo mundo, vai sobrando outra vez com Juan. Juan rasga como dá, põe lá pro outro lado. E o Eric Varão chega na pressão, tem que se virar o Alan. Alan cortou, fica com a defesa do ABC, lançamento pro setor ofensivo. Ferreira faz a proteção, aí chega a travada outra vez. Varão foi pro chão, tem falta sobre o Eric. E ele deu só arremesso lateral para a equipe do ABC. Por enquanto, Cecília, em termos de confronto entre as duas equipes, jogo tranquilo, né? Um jogo limpo. Exatamente, um jogo limpo, mas a gente espera mais, tanto de América quanto de ABC, né? São duas equipes que ainda não conseguem chegar com tanto perigo no ataque e a gente esperava mais. Claro, são 37 minutos e uma grande chance para cada lado. A gente esperava mais grandes chances, né? Vamos ver como vai ser o desenrolar desse jogo, mas a gente espera mais, tanto de América quanto de ABC, mas são duas equipes que têm dificuldades nessa temporada de 2024, fica claro. Não à toa são lanternas dos grupos da Copa do Nordeste e têm dificuldade de desempenho. Precisam mostrar mais nessa grande final do primeiro turno e precisam mostrar mais na temporada de 2024. E esse é um jogo muito importante contra o maior rival. É muito importante tanto para o Rafael Lacerda quanto para o Marquinhos Santos mostrar um bom futebol. Mas, até o momento, nenhuma equipe se destaca nessa final de primeiro turno. E aí o América tenta descer ladeira pelo lado esquerdo, vai Antônio Vila, encara a marcação, tem campo aberto para bater para o gol. Chega a defesa do ABC cortando. Chegava outra vez o América, como sempre vai esbarrando ali na defesa do ABC. Lançamento para o setor ofensivo, buscava o Eric Varão, fez a proteção bem ali o Alan, sai jogando pela canhota, tenta trabalhar o Antônio Vila, já passaram a perna no Vila, está no chão, tem falta sobre ele. Aí falta para a equipe do América já cobrar, já cobrada, lançamento lá para o ataque, aí sai o Carlos Eduardo, fica com a bola e defende para a equipe do América, aliás, do ABC. Aí Yuri Ferraz, é o super clássico, amigo, não tem jogo fácil em clássico não, jogo difícil, jogo duro, ninguém quer perder o clássico. E claro, vale o primeiro turno do Campeonato Potiguar 2024. É o Vila outra vez, perde a bola, volta para a defesa do América, este é Alan. Alan solta no Jansen, faz a esticada lá na ponta, buscava a movimentação do Souza. Já perdeu a bola, ela sai pela linha lateral, arremesso manual para a equipe do ABC cobrar. Tem jogador caído, tem falta para o ABC pelo lado esquerdo. E o Léo, né? Léo tá lá em Gramado também, tá dizendo que tá torcendo aqui, assistindo o jogo e feliz com a vitória do Flamengo. Grande Cirleno, tá ligado, tá na audiência, torcedor do ABC. É falta para a equipe do ABC cobrar pelo lado esquerdo. Tem uma galera no chat, gente, então dá para mandar abraço para todo mundo. Mas vou tentar aqui já já fazer outro giro. São muitas mensagens, obrigado pelo carinho. A Bahia está mandando um abraço aqui para o Abel Tinoco, ambos ligados na transmissão. A bola sai pela linha lateral, vai para arremesso manual, o camisa número 2, o Yuri Ferraz. Tocou para o Varão, chega o Alan, Alan corta de cabeça, fica com o Valfrido. Aí Anderson. Wesley Santos sai jogando, aí o ABC, olha só o América também como se fecha, não dá brecha para o ABC trabalhar e já perdeu a bola, fica com o Rafinha. Bola sai em linha lateral, arremesso manual para a equipe do
do ABC cobrar. Já cobrado aí o Wesley Santos. Vamos chegando à marca dos 41 jogados neste primeiro tempo na arena. Por enquanto, 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC. Mas uma coisa é certa, amigo, de hoje não passa. Se terminar desse jeito, em 0-0, vamos para os pênaltis. Mas eu acredito num segundo tempo melhor, Cecília. Eu acho que as equipes pouco apresentaram, especialmente de lances decisivos, né? Aqueles lances que, de fato, né, levam o torcedor naquela situação de perigo de gol real, né? A gente espera, eu acredito que o torcedor, tanto o Alvinegro quanto o Alvirrubro, esperam também um melhor segundo tempo, porque no primeiro tempo, tanto o ABC quanto a América tiveram muitas dificuldades, né? Estão tendo muitas dificuldades. 42 minutos e a gente pode dizer que teve um lance decisivo para cada lado, né? O Valfrido do lado do ABC e aí o Souza do lado do América. Mas até o momento são duas equipes que não chegam com tanto perigo, que tem muita dificuldade de criar jogadas decisivas e não à toa apenas uma grande chance para cada lado. A gente espera um segundo tempo melhor, mais movimentado, em que as duas equipes se organizem melhor em campo para, claro, dar o melhor futebol para as duas torcidas que vieram hoje à tarde aqui na Arena das Junas. YouTube bombando, a galera mandando mensagem, obrigado pelo carinho. Tem o David Freire, o Falador, o Carlos Henrique, o Elismar. Olha, é uma galera, o Thiago Medeiros, o famoso Chaveirinho. Valeu, galera, obrigado pelo carinho. É todo mundo aqui na audiência fechada com a Band neste super jogo. É a decisão do campeonato potiguar. Olha só, teve cartão amarelo para o Antônio Vila, deu 32. Norberto tenta puxar o contragolpe, fez o toque, já perdeu. Giovani fica com a equipe do ABC, gira a bola, trabalhada agora com Yuri Ferraz, se manda a equipe alvinegra. É o ABC recordista em títulos estaduais, é uma equipe que sabe ganhar esse campeonato. Aí vem Yuri Ferraz, vem bola cruzada! Uma grande chance para a equipe do ABC. Aí a jogada do Yuri Ferraz pela ponta direita, fez o cruzamento, parecia tudo certo. E o Daniel Cruz, olha só o trabalho, a bola trabalhada pelo Yuri Ferraz e o Daniel Cruz entrando no meio. Uma grande chance do ABC aos 44 do primeiro tempo. Souza, Rafinha, trabalha o América, aí deixa passar o... Chegando lá no Marcos Ítalo, chega rasgando, o Gustavo põe pra fora, a galera gosta. Tem ABC, tem Anderson pelo lado esquerdo, foi pro chão, tem falta sobre ele, é falta para a equipe do ABC. E a impressão que o Darronco vai dar outro cartão amarelo. Quando aproveito para dar um recado para você da Conjol. Galera, Conjol, quando reforma ou construção, entra em campo, passe na Conjol. Alecrim, Zona Norte, Prudente de Moraes, Parnamirim ou Roberto Freire para aproveitar a variedade de produtos, atendimento especial, condições facilitadas de pagamento e uma goleada de preço baixo. Conjol, a top das tops no Campeonato Potiguar. E aí o ABC tem um escanteio. Tem um escanteio, o ABC aos 45. O ABC que tem um especialista em cobrança de escanteios, que é o Alisson. E é ele que vai chegando ali para a cobrança. O Alisson faz cobranças em geral fechadas ali no primeiro pau e com muita força. Vamos ver se ele vai fazer nesse estilo, né? Que é o estilo que ele geralmente costuma bater. Aí o Alisson posicionado. 45 jogados na arena no primeiro tempo. Vai toda uma galera do ABC, são 5 homens ali na área, 6 próximos. Autorizado, vem o Alisson para a cobrança, ela viaja no meio da área, o desvio para o gol, ela vai para fora. Desviou no jogador do América, é escanteio para o ABC, lá do lado esquerdo agora do ataque. Olha a cobrança do Alisson, viajou, ele cobrou mais no meio, né? No meio do no agito ali da galera. Ela desviou no Norberto, rapaz, o Norberto hoje tá demais, viu?
quase fez um gol de cabeça e agora desviou de cabeça para fora. É escanteio para a BC cobrar. Vai o Alisson para a cobrança. 46, a esperança do torcedor do BC agora no pé do Mago. Vai para a cobrança o Alisson, 46 jogados na arena. Autoriza o Alisson, vem para a cobrança, subiu o Varão. Ela volta, fica dominada pelo Yuri Ferraz. Insiste a equipe do ABC, lançamento do lado esquerdo, a bola vai para fora. Vamos chegando à marca dos 47, vai acabar o primeiro tempo. O árbitro pede a bola, vai apitar para o centro do gramado. Vamos encerrando neste momento o primeiro tempo de jogo, de 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC. Um primeiro tempo, por enquanto, sem chances de gol. Uma chegada ou outra, mais aguda. Uma outra oportunidade, mas por enquanto o placar não sai do 0-0. Estamos já em campo ali com a Ana Carla e o Thiago, aguardando a saída dos jogadores de América e ABC. Uma estrutura grandiosa nasceu para sediar jogos para os maiores eventos esportivos do mundo. Fazer para tentar abrir o placar nesse segundo tempo? A resposta está na pergunta, é melhorar a finalização. Se a gente tiver ali, a gente tem que finalizar melhor, às vezes vai ter mais uma ou duas chances no máximo e tem que concretizar. Norberto, muito obrigada. Esse foi o Norberto, é com você, Thiago César. Estou do lado do Richardson aqui. Richardson, o que dá para avaliar desse primeiro tempo? E o que você acredita que dá para organizar para que se tenha um segundo tempo mais favorável aí para o ABC? O jogo está muito parelho, né? Tanto a equipe do América está se comportando bem, a gente também, vemos criando algumas oportunidades, eles também, mas consertar alguns erros, né, de passe ali que a gente vem pecando um pouco e caprichar um pouco mais nessa última bola, ter um pouco mais calma na hora da última decisão, que eu tenho certeza que a gente vai voltar e, consequentemente, se Deus quiser, fazer o gol e sair com esse título. Valeu. Obrigado, Richardson. Diego Dantas. Tá aí, portanto, fim do primeiro tempo, 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC. Fim da primeira etapa de jogo, vamos fazer um breve intervalo, na sequência voltamos com muito mais. Fique por aqui, você tá ligado, Campeonato Potiguar é na tela da Band. Mais uma vez, o prêmio líder de mercado do Rio Grande do Norte. Entre as lojas de material de construção, vai para a Conjol. Uma conquista que só reforça o que a Conjol tem de melhor. Olha só, o maior estoque.
É isso aí para você que se liga na Band. Intervalo de jogo, por enquanto, 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC. Primeiro tempo com poucas oportunidades, poucas chances de gol, né, Cecília? Exatamente. Primeiro tempo que a gente não conseguiu ver muito, tanto do futebol do América quanto do futebol do ABC. Foram duas equipes que tiveram muitas dificuldades durante todos os 45 minutos iniciais. Não à toa, poucas oportunidades de perigo, né? Do lado do ABC, a chance mais clara foi o lançamento do Alisson para o Valfrido, e aí Renan Bragança faz uma defesaça. Do outro lado, o Souza também, depois de uma falta ali batida muito bem, o Carlos Eduardo salva a equipe do ABC, mas até o momento são duas equipes que não mostram futebol. E não é apenas nesse confronto, nesse Clássico Rei. Durante toda a temporada de 2024, até o momento, nem o técnico Rafael Lacerda, nem o Marquinhos Santos conseguem tirar o melhor dessas duas equipes. E aí a situação é muito delicada. Então, esse primeiro tempo foi muito mal, as duas equipes, com pouquíssimas chances de perigo. Na segunda etapa, tem que voltar de outra forma, outra postura. O América tem o apoio do seu torcedor em maior número aqui dentro da Arena das Dunas. Tem que aproveitar isso, tem que aproveitar essa pequena vantagem que tem. Do outro lado, o ABC também tem que correr atrás. Tem o apoio também do seu torcedor, 10%. Aqui dentro da Arena das Dunas, precisa correr atrás do resultado, precisa do outro lado, o América também. E aí essas duas equipes precisam mostrar o melhor futebol, porque até o momento, um jogo bem ruim aqui dentro da Arena das Dunas, pouquíssimo, tanto do time de Rafael Lacerda, quanto do time de Marquinhos Santos. É isso, por enquanto 0 para as duas equipes. Você que está ligado conosco, é a decisão do primeiro turno, e lembrando o seguinte, né, rapaziada? Se terminar assim, se persistir esse placar de 0-0, nós iremos para a cobrança de pênaltis. O ABC decidiu assim, aliás, a semifinal do primeiro turno contra o Santa Cruz, quando empatou em 2-2 e levou a decisão para os pênaltis. Será, Cecília, que teremos pênaltis? A tendência é do segundo tempo mais quente, né? A tendência é que essas duas equipes mostrem o melhor futebol e vão para o ataque, né? Porque a gente já ressaltou a importância de garantir esse primeiro turno do Campeonato Potiguar. Garante aí vaga para a Copa do Brasil de 2025, garante vaga pelo menos para a pré-Copa do Nordeste, garante vaga para a Série D do Campeonato Brasileiro, é importante para o time de Marquinhos Santos. Então, assim, são duas equipes que precisam querer vencer. Até o momento, parecem duas equipes apáticas dentro de campo. E aí, se continuar assim, com certeza iremos para os pênaltis. E aí, tanto o Carlos Eduardo quanto o Renan Bragança vão ter que aparecer. Mas a expectativa é que essas duas equipes busquem mais o jogo, busquem mais o gol nessa segunda etapa, para a gente ter um jogo animado. Porque o primeiro tempo foi triste. Foi triste, Diego. Foi difícil, né? Foi difícil. Olha só, a galera tá ligada no nosso YouTube da Band. Obrigado pelo carinho. O Rodrigo Castro tá mandando um abraço pra uma galera dele lá. O João Henrique, o Manuel Salles, ABCdistas. O João Henrique é ABCdista e o Manuel Salles, americano. Então, uma galera lá ligada na audiência. Beleza? O Abel Tinoco também está na audiência acompanhando. A Ludmila Lacerda está lá com o grande Cabral e toda a família. Eles são americanos. Estão falando que estão esperando um gol da equipe do América, né? O Breno Peruti, também jornalista, está na audiência. Obrigado pelo carinho. E a galera no nosso canal está bombando. Olha só, tem muita gente fora do estado, tem muita gente acompanhando na transmissão em outras cidades. O Pedro Melo tá mandando um abraço para o Miller e o Bandeira, falando que são torcedores do América. Marcos também está na audiência. Ele está em Niterói, lá no Rio de Janeiro. Obrigado pela audiência. O Edvan Soares e a galera em Macaíba torcendo pelo América. Deixa eu ver se tem mais gente aqui, ó. O Roneilson Araújo e o Ricardo em João Pessoa, na Paraíba. Rapaz, o cara aqui vai ter problema, viu? Ele tá dizendo que trocou o jogo pelo aniversário de casamento. A mulher dele deve estar bem feliz com ele, viu? Isso aí, valeu, Ricardo. Um abraço aí. Josivaldo Cordeiro tá no bairro do Alecrim, tá acompanhando o jogo. É muita gente, pessoal. Muito obrigado a todos vocês que estão conosco lá no nosso canal da Band. Band RN, aproveita para fazer a sua inscrição, hein, rapaziada. Lembrando, é de graça. Você só clica e acaba inscrito no nosso canal.
Olha, o Thales Cruz está dizendo que tem 39 anos e, segundo ele, ainda não viu um time pior do que esse do América. É para tanto, Cecília? Quer dizer, havia uma expectativa muito grande do torcedor do América, até pela questão dos investimentos, né? O América tem um orçamento hoje muito alto, né? Tem a questão do investimento da SAF, a principal bronca do América, que sempre foi o dinheiro, como o ABC, né? A gente sabe, são as equipes que têm dificuldades financeiras, isso ao longo desses mais de 100 anos, sempre teve momentos difíceis em relação à parte financeira. E agora, quando o América se junta com a SAF, o torcedor imaginou, poxa, essa bronca ia resolver. E parece que só dinheiro não está resolvendo, não. Não, só dinheiro não resolve, precisa de boas contratações. O América trouxe um grande cara, o Souza, né, camisa de número 8. Mas faltam contratações, tanto para o América quanto para o ABC. Faltam aí reforços para essa temporada de 2024. São duas equipes que têm um elenco curto, a gente tem que destacar isso, né? Não é tudo culpa do Marquinhos Santos e do Rafael Lacerda, mas são treinadores que também precisam mostrar mais para o torcedor. Tanto a América quanto a ABC não mostram Diego. Bom futebol e a gente tem que ressaltar, claro. Oi, Ana Carla. Peço só desculpas aqui que eu fui no respiro da Cecília, mas só para confirmar uma alteração aqui na equipe do América. No América está saindo o camisa 10, o Rafinha, e vai entrar o camisa 7, o Mateuzinho. Teve alteração no time do ABC também. Entrou em campo o Douglas Esquilo com a camisa 16, saiu o Juan, camisa 7. Que nome maravilhoso, eu adoro esses nomes, viu, Thiago? Douglas Esquilo. É o futebol, né? O velho futebol brasileiro nos presenteando esses nomes com grandes alcunhas. Tá aí, portanto, Douglas Esquilo. Tínhamos um cabaré no jogo passado. Tinha um cabaré, viu? Loucura. É isso aí, galera. Tá aí, portanto, em campo aí o Douglas Esquilo e o Mateuzinho também em campo para o segundo tempo de espetáculo. Tá, Mateuzinho pelo América e no ABC, Douglas Esquilo. Tem alguma coisa para falar sobre o Esquilo, ou Cecília? O Douglas Esquilo, que chegou para essa temporada de 2024, começou muito bem, começou com o pé direito. Nos dois primeiros jogos dele com a camisa do ABC, fez 2 gols, se tornou um jogador importante. Acreditava até que ele ia ser titular nesse duelo contra o América. Acabou sendo o Juan, mas tem uma expectativa grande do torcedor alvinegro, porque ele começou muito bem com a camisa do ABC. Apita o árbitro, a bola está rolando. Vamos para o segundo tempo, de por enquanto 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC. Está em campo aí o Douglas Tico e Teco, o Douglas Esquilo com a 16 e do outro lado Mateuzinho. Mateuzinho entra no lugar do contestadíssimo Rafinha. Rafinha que joga com a camisa 10. Eita, camisa 10. Essa camisa 10 do América tem muita história. E tá meio sofrida, viu? Porque realmente o Rafinha não fez novamente um bom jogo. Já já a Cecília comenta essa mudança no América. E entrou Mateuzinho com a 7 para tentar incendiar o jogo. Vai o América. Aí Norberto. Norberto recebe, vai pelo lado direito, encara a marcação, esse gira. Norberto que teve um bom primeiro tempo, né? Sempre se movimentando bastante, busca o jogo todo o tempo Norberto. Aí recebe o Norberto, vai pra cima. Ele se manda lá pela ponta, vem cruzamento na área, subiu a defesa do ABC pra cortar com o Richardson. Ela sobra do lado esquerdo, vai pra briga, vai pra luta ali o Guilherme Guedes. Perde a bola, fica com o Antônio Vila. O América se movimenta, tenta achar os espaços nessa defesa fechada da equipe do ABC. Aí o América tentava o passe, outra vez perde a bola, fica com o Alisson. Belo passe, que trabalho do Alisson para o Eric Varão. Tem aberto o Esquilo lá na ponta, recebeu o Esquilo, bateu, a bola desviada vai para fora. É arremesso lateral para a equipe do ABC cobrar. O Esquilo ficou reclamando, Cecília, imagino que da bola, possível toque no braço, mas a impressão que o jogador estava com o braço colado, né? A impressão foi essa, exatamente, Diego, que o Alan, o zagueiro, olha a repetição da equipe aí, América, estava com o braço colado. Aí o lançamento na área, sai Renan Bragança para cortar para a equipe do América. Ela sobra do lado esquerdo, dominada pelo Henderson. Aí o Henderson, camisa 10 do ABC, solta agora para o Daniel Cruz. Daniel Cruz devolveu, o Henderson invadiu a área, encara na marcação, chega cortando a defesa do América. O Darronco estava em cima do lance, falou, não foi nada, segue o jogo. Ele tem essa característica, né? O Anderson, ele apita sempre muito em cima do lance.
Lembrando, lógico, que não tem VAR. Ou seja, tem que confiar no velho olhômetro. Aí o ABC descendo com o Douglas, tentava o trabalho por ali, chega para cortar o Mateuzinho. E a mudança no América, Cecília. Agora sim saiu Rafinha. Rafinha sempre muito contestada a entrada aí do Mateuzinho. Exato, o Rafinha que voltou, né? Tava machucado, voltou à equipe titular do América. Não fez um bom primeiro tempo, não foi tão participativo. E aí entra Mateuzinho. Mateuzinho que também é um jogador contestado pela torcida alvirrubra, né? Perdeu gols importantes na temporada passada, o torcedor não gosta nem de lembrar. Mas nessa temporada tá tendo uma consistência. Claro, não faz uma temporada brilhante, mas já deu 3 assistências. Aí ele, Mateuzinho, chega a defesa do ABC com Wesley Santos pra cortar. Chegava o América, chegava Mateuzinho, tentando a redenção, tentando aparecer no momento decisivo pra equipe do América. Tá no chão, o juiz manda seguir o jogo, vai o América insistindo outra vez, trava, foi pra briga, tá valendo tudo isso, se manda o América, chega a defesa do ABC pra cortar, fica com Ferreira. Olha o América chegando, a bola trabalhada do lado direito, este é Marcos Ítalo. Marcos Ítalo faz o recuo, recomeça a bola lá atrás com Rafael Jansen. Rafael Jansen vai ao Alan, só o Alisson marca em cima. Alan se manda ao setor ofensivo, se manda a equipe do América, tá fechadinho, o ABC corta a bola, rouba ali Valfrido, sobra com o Ferreira. Ferreira trabalha lá na ponta esquerda, lançamento em profundidade, a bola vai para fora, Cecília. E aí entra o Mateuzinho, que como eu estava destacando, ele não faz uma temporada brilhante com a camisa alvirrubra, mas vem sendo mais participativo, não à toa, tem 3 assistências nessa temporada de 2024. Vamos ver como ele vai se portar nesse duelo tão decisivo contra o ABC, mas o que o torcedor alvirrubro quer é que ele apareça e apareça bem fazendo gols. É, claro que também tem, querendo o jogo, né? Querendo criar jogadas com a camisa do América. Vamos ver como ele vai se portar nesse duelo contra o ABC. É o Cássio Creme Cheese. Tá ligado aqui. Valeu, galera. Marcelão também está na audiência. O Bloco Resenha, toda a galera. Miguel Resenha também na audiência. Se manda a equipe do ABC ao setor ofensivo. A arbitragem já paralisa o jogo. 0-0 ainda na arena. 4 minutos jogados. Você vê o árbitro FIFA que foi chamado para o confronto. Por enquanto, tranquilo. De 0 para o América, 0 também para o ABC. Uma coisa é certa, amigo, hoje sai o campeão. Com bola rolando nos pênaltis, hoje sai o campeão. Aí Norberto fez a abertura do lado esquerdo, deixa Marcos Ítalo, a bola vem cruzada, vamos ver quem sobe. Subiu a defesa do ABC, sai Carlos Eduardo para fazer a defesa, fica com ela. Cata aí o goleirão do ABC, faz o lançamento, tenta pegar o contragolpe com o Eric, vai. Ih, varão, aí não dá. Aí a galera mete a chiada, mete a vaia para cima do Eric. E o América vai pro ataque. Aí Souza trabalha, solta, bola lançada ao setor ofensivo. Giovani, rapaz, o que é isso, hein, Giovani? Lá no chão ali o Giovani pediu falta, a falta tá marcada sobre ele. 44, tem que aparecer mais também, Cecília. Tem que aparecer, ele que é o substituto ideal, né, do Gustavo Henrique. Gustavo Henrique que foi um jogador que vinha crescendo com a camisa do América, fez 3 gols na temporada, fez 2 gols contra a equipe do Baraúnas pela semifinal do Campeonato Potiguar, tava tendo aí começando a fazer gols e aí se machuca e aí complica a situação, né, já não participou contra a equipe do 13. Também fica de fora desse duelo decisivo contra o ABC. E aí aparece Giovani. Giovani que fez bons jogos ali no início mesmo da temporada de 2024, mas ainda precisa mostrar mais com a camisa do América. Vamos ver. Nesse início, 45 minutos iniciais e nesse início de segundo tempo, ainda não conseguiu aparecer bem o camisa de número 44 do América. E o Alvinho precisa de mais dele, então precisa aparecer mais. É falta para a equipe do América cobrar, vai o Souza para a cobrança. Tem 2 homens na barreira, o Carlos Eduardo orienta ali os seus 2 defensores, ele chamou o terceiro e chamou o Alisson. O Alisson, vem para cá também, faz a presença, faz a força que eu faço a careta. São 3 homens na barreira, aí o Carlos Eduardo pede para a galera ir um pouco mais para o lado direito, para não fechar, não deixar o seu ângulo aberto. Ele sabe, amigo, que o Souza, na cobrança de falta, parece que joga com a mão. É brincadeira. Vai o Souza. Autorizado pelo árbitro. Vem Souza para a cobrança. A bola bate na barreira. Ela sobra com o Souza. Bateu direto. Tava certo o goleiro. Era colocar um homem a mais, né? Colocou um homem a mais.
o Souza não conseguiu passar. Não pode dar brecha, né? Porque o Souza é aquele cara que sabe como poucos bater falta. Não pode dar brecha para o camisa de número 8, que já fez gol de falta com a camisa do América. Tem 6 gols, 6 assistências. É o cara decisivo do América, então não pode dar brecha para ele até o momento. Tá tentando aparecer mais para o jogo, mas o ABC sabe que ele é importante, então fecha todas as oportunidades que o Souza tem nesse duelo decisivo pelo primeiro turno do Campeonato Potiguar, Diego. E no primeiro tempo fez uma belíssima cobrança defendida aí pelo Carlos Eduardo. Olha só a repetição do lance anterior, uma bola travada ali na outra jogada. 8 minutos jogados, é falta para a equipe do ABC. Vai o Alisson para a cobrança, é uma falta próxima ao meio campo, né? O Alisson deve fazer levantamento lá próximo da entrada da grande área. Está posicionado o Mago, orienta ali os seus jogadores. É o maior ídolo da história recente do ABC, o Alisson. Autorizado pelo árbitro. Lançamento na ponta, a bola vem rasteira dentro da área do Renan Bragança. Sobrou, Varão tocou, voltou, subiu. Tenta Wesley, chega rasgando o Souza pela defesa do América. Aí Valfrido coloca lá para o outro lado. Sobe a defesa do Alvirrubro com Rafael Jansen. Ela fica no meio, o Anderson pega a falta, estava em cima do lance, a falta do Richardson. Está paralisado o jogo, está caído o jogador do América. Aí o choque do Richardson com o Matheusinho. Vem América, vem Ferreira. Aí Ferreira solta para o Rafael Jansen. É o Super Clássico Rei para você curtindo aqui na Band. Olha o lançamento lá na ponta, buscando o Marcos Ítalo. Vem, Marcos Ítalo fez o corte, invadiu a área. Chegada é boa, Mateuzinho para o gol. Defendeu Carlos Eduardo. Sensacional goleiro do ABC. Mateuzinho teve a grande chance do jogo até agora. Quase ali nas proximidades da pequena área, um balaço defendido pelo goleiro da equipe do Alvinegra. Aí, Mateuzinho. Primeira grande chance desse segundo tempo com o Mateuzinho, né? Que, como eu havia falado, o torcedor espera que ele apareça. Olha ele outra vez, Mateuzinho fez o toque, chega o América, chegava o Antônio Vila. E o Carlos Eduardo também tá brilhando, Cecília. Carlos Eduardo, o grande nome do ABC nessa temporada de 2024. Belíssimo corte, né, do Marcos Ítalo aqui pelo lado direito. E aí, Mateuzinho sozinho dentro da área. A gente tá vendo aí o lance, revendo o lance. O Mateuzinho não pode ficar assim tão livre para chutar pro gol. Mas a sorte alvinegra é que tem um Carlos Eduardo inspirado nessa temporada de 2024. Defende muito bem. Ele e o Renan Bragança são os destaques, né? Um do lado do América, o outro do lado do ABC. E aí, muito importante, né, essa defesa, que poderia ser a abertura do placar aqui dentro da Arena das Dunas. Olha o América, quer jogo o América, vem Norberto. Souza tá na área, bateu nas costas do Souza, voltou. Mateuzinho corta a defesa da equipe do ABC. Os jogadores do ABC reclamando que o Souza estava adiantado, estava de costas, né? A bola bateu nas costas do Souza. Diego. Oi, Tiagão. O Rafael Lacerda já está naquele padrão desesperado, cobrando muito posicionamento dos jogadores, a volta desses jogadores para marcação, mas o negócio está difícil. Pois é. Mão rapaz. Na boca é o de menos que ele está fazendo aqui, viu? De tão nervoso. Pois é, rapaz. Olha, o Rafael está quase dentro do campo, está conversando ali com o Alisson. Se o juiz deixar um pouquinho, ele entra. Tá nervoso o técnico da equipe do ABC. O América volta bem para esse segundo tempo, pelo menos nesse início. Diego. Oi, Ana Carla. O Marquinhos Santos agora vai levar um cartão amarelo do Anderson Daronco. Ele falou algumas coisas que o Daronco não gostou muito. Aí o Daronco veio calmamente, pediu a ele um pouco mais de calma. Pediu até para ele repetir o que ele tinha falado, mas o Marquinhos resolveu não repetir e estar amarelado o técnico do América. Aí, cartão amarelo para o técnico americano. Lembrando o seguinte, a Cecília já destacou que as duas equipes tem destaques no gol, e é verdade. Tanto o Carlos Eduardo como o Renan Bragança fazem boas temporadas. Então, podemos ter uma disputa por pênaltis aí sensacional, né? Porque eu sempre falo, pênalti, o goleiro é 50%. Pesa muito. Tem um bom goleiro para salvar, defender uma ou duas bolas, e aí
do outro lado os jogadores têm que segurar. Afinal de contas, o goleiro é um que participa de todas as cobranças da sua equipe, né? Defendendo, tentando defender ali a equipe adversária. E os jogadores que chutam só têm uma chance. É fundamental ter um bom goleiro. Olha o ABC chegando. Aí o Alisson. Domina o Mago, vai pra cima, ainda ele. O Alisson bateu cruzada, fica com o Renan Bragança tranquilo no centro do gol. Também é um goleiro que passa segurança. Se a defesa em algum momento ainda não é aquela defesa que passa segurança para o torcedor, o Renan Bragança é um cara realmente fundamental nessa equipe do América. Exato, tanto do lado do América quanto do lado do ABC, a gente vê a importância dessa segurança. E eu acredito que o torcedor alvinegro, o torcedor alvinegro tem muita segurança. O Carlos Eduardo, como a gente já destacou, foi o cara no jogo contra o Santa Cruz. Um confronto muito decisivo. Se o ABC ficasse pelo caminho, eu nem imagino como estaria a vida do Rafael Lacerda. Então, assim, foi um goleiro que defendeu duas vezes, né, nas cobranças de pênaltis e salvou o ABC, colocou o ABC aí na grande final do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Então, são dois goleiros que fazem grandes defesas e grandes temporadas 2024. Se hoje o América não sofre tantos gols, se hoje o ABC não sofre tantos gols, é exatamente por conta desses dois goleiros que estão fazendo boas temporadas, tanto com a camisa do América quanto com a camisa do ABC. Aí o América trabalha a equipe alvirrubra, vem para o campo ofensivo outra vez. Aí o lançamento, o Mateuzinho não conseguiu se organizar. A bola dominada pela defesa do ABC, vai embora ali o Gustavo. Gustavo solta no meio para o Anderson. Anderson tenta descer ladeiras, não teve boa vida, perde a bola, fica com a defesa do América. É o América que sai jogando pelo lado direito. Aí o Marcos Ítalo fez o lançamento lá na ponta, a bola saiu e arremesso manual que favorece a equipe do ABC. Já passamos da marca dos 14. Lembrando que se terminar no 0-0, vamos para os pênaltis. Aí vai o América para a cobrança, tá posicionado o Mateuzinho, camisa de número 7. Tem mudança na equipe do ABC, vai saindo o Anderson, Thiago. Exatamente, Anderson com camisa 10, deixa o campo do ABC, inclusive acabou de levar o amarelinho também, viu? E quem entra no lugar dele é o Samuel, Samuel camisa 18, Samuel que ficou 3 jogos fora dos campos por causa de uma contusão. Tá aí, portanto, de volta o glorioso Samuel com a camisa de número 18. Segunda mudança na equipe do ABC. Aí o América vai pra cima, equipe do América, 15 jogados na arena. E com o América, a única mudança do jogo foi a saída do Rafinha para a entrada do Mateuzinho. Vamos ver se o Samuel consegue ser mais criativo, né? O Anderson tem essa tendência de ser mais defensivo, ser esse camisa de número 8 da equipe do ABC. E aí vamos ver se o Samuel, que era o titular incontestável do Rafael Lacerda, consegue ser esse jogador mais criativo do lado alvinegro. Aí vem o ABC, vem Esquilo, tocou, voltando, a batida, Eric Varão. Ela volta, insiste a equipe alvinegra, trabalha agora com Yuri Ferraz, tem dois marcadores, campo fica pequeno para ele, a bola vai saindo. E você sabe, galera, quando o assunto é manipulado, o artilheiro potiguar é a Espaço Farma. Com matéria-prima de primeira qualidade, tem entrega para toda a cidade. Então não perca tempo, entre em contato e faça seu pedido pelo WhatsApp 991244609. Espaço Farma, farmácia de manipulação. Um abraço, Cleiton Marcolino e Gabriel Marcolino, torcedores do ABC. Cartão amarelo para o time do ABC, jogador Gustavo.
São 17 jogados, 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC Futebol Clube. É a decisão do primeiro turno do Campeonato Potiguar 2024. É a Band outra vez junto do Futebol Norte Rio Grandense. Todas as rodadas tiveram transmissão ao longo desse primeiro turno. Oi, Thiago. Amarelo para o Gustavo, camisa 6 do ABC. Tá aí, portanto, a informação, amarelo para o Gustavo, lateral da equipe do ABC. Em campo tem o Thiago César acompanhando o ABC, tem a Ana Carla Martins acompanhando o América. São os detalhes dessa super decisão no primeiro turno. Aí no, na imagem você vê o torcedor do ABC depois de 2 anos, um clássico com as duas torcidas. É muito mais legal. Aí vem o América, lançamento para o ataque, fez a proteção Wesley. A bola vai saindo, é tiro de retorno para a equipe do ABC cobrar. 18 jogados e até agora, Cecília. E até agora nada, né, Diego? Até agora falta futebol para ABC e América ainda. A gente falava, ressaltava que os 45 minutos iniciais foi bem fraco do Alvirrubro e do Alvinegro. E a segunda etapa também está caminhando pelo mesmo caminho. Claro que está tendo mais oportunidades. O América, principalmente, está chegando mais ao ataque, mas ainda falta organização. Falta chegar com mais perigo na meta do goleiro Carlos Eduardo. Falta o Alvinegro também chegar com mais perigo na meta do Renan Bragança. Precisam se organizar, precisam aparecer mais para o jogo. Samuel, que acabou de entrar do lado do Alvinegro, ser esse jogador mais criativo, ele que pode ser tanto camisa 10 quanto camisa 8, era um jogador incontestável, titular na... com o Rafael Lacerda. Vamos ver como ele vai se portar nesse duelo contra o América, porque o ABC precisa desse jogador mais criativo que construa o jogo. Do lado do América, o Souza tem que aparecer mais, porque é o cara do Alvirrubro nessa temporada de 2024, é o cara decisivo com 6 gols e 6 assistências. Então ele precisa aparecer mais pro jogo, ele precisa estar com a bola, porque é um jogador muito importante e decisivo. E olha o América chegando, lado esquerdo, vai Giovani, fez o toque, a chegada é boa pela esquerda, a bola vem cruzada no meio, batida pro gol, vai pra fora! Norberto outra vez em bola cruzada para o meio, a jogada lá do lado esquerdo. Olha o América, Giovani, quem passou por ali foi o Ferreira, rapaz, não, 36, o Guilherme Guedes tocou voltando para o Norberto. E o Norberto, ei, Norbertão, bom de bola, mas se atrapalhou na hora ali. Tem chegando outra vez, né, chegando outra vez o América. Tem que calibrar o chute, o Norberto, o camisa de número 21 da equipe do América, belíssimo passe, né, do Mateuzinho ali para o Guilherme Guedes. E assim, a situação do América é essa, precisa tocar essa bola em pé, chegar com perigo dessa forma, criando a jogada, porque se o Norberto tivesse calibrado o pé, poderia ser o primeiro gol do América aqui dentro da Arena das Junas. Então é isso, a bola pé em pé, criando essa jogada com passes criativos. O Mateuzinho tem isso, ele pode fornecer isso à equipe alvirrubra. Então é importante esses jogadores aparecerem, tocar a bola e, claro, chegar ao gol. Tanto do lado do ABC quanto do lado do América precisa disso. Troca de passes com qualidade, porque a gente sabe que tem qualidade para isso e consegue chegar ao gol, Diego. É isso aí, olha, sabe o que tá bombando? O que tá bombando é a galera lá no chat. São 19 mil pessoas ao vivo. Neste uma brincadeira. Valeu, galera. O Janderson tá mandando um abraço pro Beleu lá na Lituânia. Tá acompanhando o jogo. Gabriel Maia tá mandando um abraço pra Karine, Luizinho, Clarinha e Pedro assistindo em Emaús, aqui na Grande Natal. Obrigado pelo carinho. Família Farinha também, torcedores do ABC lá em Emaús. Galera em Caicó, Ruana Larissa tá em Caicó, tá assistindo o jogo. Valeu, galera. Obrigado pelo carinho. É muita gente aqui acompanhando o jogo no YouTube. São 19 mil pessoas no chat ao vivo. Tá no chão, tem falta sobre o Daniel Cruz, é falta para a equipe do ABC. 21 jogados, tem cartãozinho amarelo no lance. O Daronco agora no segundo tempo distribuindo cartão amarelo para todo lado. Diego. Oi, Ana Carla. Pelo que a gente viu aqui, foi pro camisa 33, o Ferreira. Aí, portanto, Ferreira também amarelada. Galera aí que é importante no jogo, vai recebendo cartão. Já já o América muda, já já informação, porque tem falta para o ABC cobrar. O Daronco olha pro auxiliar e fala, vai mudar agora ou segura? Segura? Segura, vem depois. Beleza, já já duas mudanças no jogo, já já duas mudanças na equipe do América. É a decisão do Campeonato Potiguar 2024 no seu primeiro turno. Não, decidiu mudar logo, né? Decidiu mudar logo. Vai mudando o América, Ana Carla.
Isso mesmo, está saindo o camisa 36, o Guilherme Guedes, e está entrando o camisa 6, o João Lucas. E tem estreia no América, o camisa 27, o Anderson, ele que é meio campo, chegou agora. Vai entrar na vaga do 32, o Antônio Vila. Então sai o 32, Antônio Vila, e entrando o 27, o Anderson, fazendo sua estreia com a camisa do América. É, o Antônio Vila tinha cartão também, está saído, vem o Anderson, que não é o Anderson, mas é o Anderson, 27, está em campo. E João Lucas com a 6 também. Tem falta para a BC, tem o Alisson na cobrança. Autoriza o árbitro, vem o Mago, camisa 11. Vem bola na área, vamos ver quem chega. A bola desviada, vai para fora, escanteio para a BC cobrar. Foi para o chão o Richardson, não reclama ali de falta nem nada. Deu a mão para o companheiro que não puxou ele, subiu, ficou no vácuo. E agora é escanteio para a BC cobrar pelo lado esquerdo. O ABC que está atacando para a sua torcida. O torcida do ABC está justamente no setor norte, que fica atrás desse gol agora que o Alisson vai cobrar. Olha só, nessa imagem mais aberta você vê. Vai o Alisson para a cobrança. Vem o Mago, pé na direita, a bola viaja. Subiu Ferreira para cortar para a equipe do América. Insiste o ABC, lado esquerdo, a bola cabeceada na área. Foi Varão, foi para o chão. Briga, entra ali o Douglas. Sobra para o A, mas o árbitro estava em cima do lance. Paralisa, marca falta para a equipe do América cobrar. Entra aí o Anderson, né, de 25 anos, jogador que era do Guarani. Vamos ver como ele vai entrar, né, contra a equipe do ABC, mas é uma das apostas, né, do Marquinhos Santos. Ele que chegou durante essa semana, ele tem apenas 25 anos, então quem sabe é uma das promessas do América para essa temporada de 2024. Ok, galera, olha só, no mês de março, escolha a promoção que mais te agrada. Vá a uma das lojas e confira com os vendedores as promoções disponíveis no Potiguar Laboratório Ótico. Além de uma enorme diversidade em modelos de armações e óculos de sol, a Potiguar oferece um laboratório completo com o maior estoque de lentes do RN, podendo entregar seus óculos até no mesmo dia. Então, para que você, para quem não tem exame de vista, a Potiguar também caminha para clínicas parceiras e você pode parcelar os seus óculos em até 10 vezes sem juros nos cartões de crédito ou no crediário mediante aprovação. E tem mais novidade chegando para você, torcedor do Globo, para a turma aí de Ceará Mirim. A Potiguar está chegando em Ceará Mirim, isso mesmo. Em breve, Potiguar Laboratório Ótico abre uma nova loja em Ceará Mirim. Quer saber mais? Fique por dentro no WhatsApp 99186-6161. Diego. Oi, Ana Carla. O Marcos Ítalo, camisa número 2 do América, pelo menos é o que a gente está conseguindo ver daqui, vai deixar o gramado. Ele está sentindo muito a contusão no tornozelo, aparentemente. Pediram alteração, então vai ter mais uma mudança na equipe do América. Quem está aqui pronto para entrar é o camisa 20, o Cauã Paixão. Então o Cauã Paixão vai entrar. E aí, provavelmente, o Marcos Ítalo não vai mais poder continuar enquanto tem alteração no ABC. Thiago. Tem mudança, vai mudar o ABC. Mudança no ABC, vamos lá. São duas. O Vitor Marinho está entrando com a camisa número 13. Ele entra no lugar do 2, Yuri Ferraz. Quem entra também em campo é o 28, Vinícius Amaral. Vinícius Amaral entrando no lugar do Valfrido, camisa 5 do Alvinegro de Natal. Tá aí, Vinícius Amaral e Vitor Marinho em campo. Duas mudanças na equipe do ABC. Promovida, já a Cecília comenta, tem bola rolando, 26 jogados, 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC. Vai vencendo a equipe, aliás, vai empatando aí as equipes de América e ABC. Portanto, nesta situação, a decisão vai caminhando para os pênaltis.
Aí a bola volta, Wesley Santos, deixa recuada. Deixa o goleiro Carlos Eduardo, 0 para o América, 0 também para a equipe do ABC. É a decisão do primeiro turno. Lembrando que se acabar nesse 0-0, vamos para os pênaltis, galera. Tá aí Vitor Marinho e Vinícius Amaral em campo, Cecília. Do lado do ABC, né, essas duas alterações. O Vinícius Amaral, que era titular com o Rafael Lacerda, Valfrido acabou tomando a vaguinha dele, mas um sangue novo, né? Valfrido já parecia cansado com a camisa do ABC. E aí também entra o Vitor Marinho na lateral direita, no lugar do Yuri Ferraz. Do outro lado entra o Cauã Paixão. Cauã Paixão, que o torcedor vai lembrar, do meio da semana, que ele perdeu um gol inacreditável aqui dentro da Arena das Dunas, nos primeiros segundos de jogo contra o 3, que poderia ter mudado a história do jogo. E aí é um jogador que acabou de chegar no América, mas já está sendo contestado. Ele que chegou da base do Vasco, fez pouquíssimos jogos, né? Como titular na equipe do Vasco da Gama, ali no começo do Campeonato Carioca, chega no América e já é questionado pelo torcedor alvirrubro, Cauã Paixão, que é ainda um jogador novo, que está tendo as suas primeiras oportunidades no Campeonato Brasileiro com a equipe do América. Então vamos ver como ele vai se portar nesse jogo, porque no último confronto contra o 13 foi muito contestado. Está em campo aí o 20, Cauã. E aí, do lado direito, o América tem uma preocupação, né? Porque o Marcos Ítalo voltou à equipe no último jogo contra a equipe do 13. Nos últimos minutos de jogo, ele chegou e aí voltou à equipe, mas já se machuca de novo. Aí, escanteio, o Souza cobrou a bola, viaja, vai saindo pela linha de fundo. É só tiro de retorno para a equipe do ABC Futebol Clube cobrar. E no nosso chat lá no YouTube, aproveito para você que não está inscrito, faça a sua inscrição. Paulo Cabeção tá ligado, tá com o Bosco, Valfredo, Valda, Valmi, Yara, Kelly, Bola, Renan, Pinto, Marcos, Rogério. É uma galera, viu, acompanhando. Obrigado pela audiência. O André Tavares tá dizendo que é o aniversário dele. Valeu, André. Tá com a Renata, a Maria Letícia, as suas filhas acompanhando a transmissão. Parabéns aí pro André. Aniversário também do Jorge Aldil, garganta de ouro, e do grande Zico, ídolo da torcida do Flamengo. 3 de março é decisão do primeiro turno aqui da tela da Band. 0 pro América, 0 também para a equipe do ABC. Olha o ABC Futebol Clube trabalhando. Este é o Wesley Santos. Tenta avançar ao setor ofensivo. Vai para o chão o Alisson. O árbitro disse que não foi nada. Chegou travando ali o Vinícius Amaral. A bola sai. E arremesso manual para a equipe do ABC. Cobrar vai o Alisson para a cobrança. E o Alisson ainda está reclamando do lance anterior, né? Olhou para o árbitro, falou que foi empurrado, que chegaram junto dele. O árbitro não deu nada. Ficou na bronca ali o Mago. Lançamento para o ataque, buscando o Daniel Cruz. Já perde bola. Bola travada outra vez, tem falta agora para a equipe do América cobrar. Já passamos da marca dos 30 jogados. Neste segundo tempo de jogo, vamos caminhando para os pênaltis, galera. A decisão pode ir para os pênaltis. Vão depender aí de América e ABC. Aí chega do lado direito, Mateuzinho fez o levantamento. Na área vem quem chega, bola desviada pela defesa. Alvinegra chegou, travando ali o Vitor Marinho. E a bola defendida pelo goleiro do ABC. Aí vai o ABC. Lançamento buscando a movimentação do Esquilo. Este solta, a bola trabalhada, solta do lado direito, a chegada agora do Vitor Marinho. O Vitor Marinho balança para um lado, para o outro, voltou. Aí Vitor faz o lançamento na área, sobe a defesa do América, corta a bola o Jansen. Tenta o lançamento para o ataque, a arbitragem paralisa a falta do Richardson. O juiz coloca a mão no bolso, cartão amarelo para o jogador do ABC. Thank you.
E aí um segundo tempo muito faltoso, né, Diego? A gente falava que esperava um segundo tempo melhor que do que foi o primeiro tempo, mas tanto a ABC quanto a América decepcionam muito o torcedor que veio até a Arena das Junas, porque não fazem um bom futebol, não fazem um bom jogo, e aí fica uma preocupação gigantesca para o restante da temporada, porque até o momento, tanto o Rafael Lacerda quanto o Marquinhos Santos não fazem um bom trabalho no comando das equipes, e aí gera uma preocupação para o torcedor, porque está chegando Série C do Campeonato Brasileiro, está chegando Série D do Campeonato Brasileiro. Aí o clima fechou, o Samuel acabou de entrar, já está se enroscando, ele empurra, agarra, o Anderson estava em cima, o Anderson estava lá no lance também, botou a mão no cartão, entrou esquentado o Samuel, hein, Thiago? É, entrou sem querer fazer muita amizade, né? Levou um amarelinho aí pra entender como é que é o trabalho do Daronco, né? Daronco nem se afeta, ele olhou pro cara, puxou o cartão e pronto, fim de papo. Cartão amarelo aí pro camisa... Não tem amizade. É, não tem papinho com ele não. Para o camisa 18, Samuel, mais um amarelado, vai Norberto pra cobrança. E o técnico do ABC... Rafael Lacerda tá reclamando, né? Falando ali com o Mapa, falando assim, ô professor, sacanagem, professor, foi nada. Você deu o cartão pro meu jogador e o Anderson tá ali. Agora o Daronco tá perguntando aqui o que o Rafael falou sobre ele e dá um cartão amarelo aí pro treinador do Alvinegro. É, os dois técnicos com cartão amarelo. O Rafael deu uma segurada, mas também levou o cartão. Jogo muito parado, imagino que ele vai dar muitos acréscimos, porque foram vários cartões amarelos, muitas faltas, várias substituições. Exatamente, segundo tempo quase a bola não rolou, né? Porque foram muitas faltas, muitas substituições, e aí o torcedor, como eu estava ressaltando, né? O torcedor que veio à Arena das Dunas está muito decepcionado com o que o América e o ABC mostram em campo, mas não surpreende, porque são duas equipes que não mostram bom futebol nessa temporada de 2024, e aí fica a preocupação, porque está chegando a competição decisiva, tanto para a América quanto para a equipe do ABC. Do lado do ABC, a Série C do Campeonato Brasileiro, do lado do América, a Série D do Campeonato Brasileiro, e são duas equipes que não fazem por onde, e aí vão se complicar no Brasileiro, com toda certeza, se continuar o mesmo futebol. Nessa final do Campeonato Potiguar, decepciona muito, porque não fazem um bom jogo, não conseguem propor o jogo. Oi, Ana Carla. Ferreira já tinha cartão amarelo, vai ser expulso, América com um a menos nesse momento. Tá expulso, Ferreira. Eu havia comentado, inclusive, né, ainda há pouco, que eram muitos cartões amarelos e o risco era esse. Quando o Ferreira tomou o cartão, até ressaltei, jogadores de meio campo, jogadores de marcação, tá expulso o Ferreira aos 35, tem muito tempo de jogo. Exatamente, ainda tem 10 minutos mais acréscimos, né, pra bola rolar, e aí é uma preocupação gigantesca pro Marquinhos Santos. Lembrando, no último jogo contra a equipe do 13, o Antônio Vila foi expulso nesse jogo, Ferreira que já é um jogador contestado pelo torcedor, no confronto passado ficou no banco, nesse duelo foi como titular, e aí é expulso em um momento decisivo, muito preocupante. O torcedor alvinegro acorda, o ABC pode, vai querer ensaiar uma pressão. Vem o ABC, vem o Alisson, lançamento na área! Ah, chegava o Esquilo pelo meio. Você falava em ensaio, já foi pra cima o ABC. Exatamente, vai querer pressionar a equipe do América, mesmo jogando fora de casa, porque agora o Alvinegro tá em desvantagem total, com um jogador a menos, um jogador de marcação. Então é uma preocupação gigantesca pro time de Marquinhos Santos. A boa notícia para o torcedor alvirrubra que no último jogo contra o 3, quando o Antônio Vila foi expulso, o América conseguiu virar. Mas no final do jogo ainda levou um empate. Então, assim, é uma preocupação gigantesca o ABC nesse final de jogo, né? 10 minutos aí mais acréscimos, tem uma vantagem gigantesca com um jogador a mais em campo. Aí o ABC, portanto, com um a mais nesses pouco mais de 10 minutos. 36, vamos até os acréscimos agora, 37, portanto... Tem chance, olha o público pagante, 9.789, 10.027 é o público presente para uma renda de 579 mil. Teve muita gente, muita reclamação com relação ao preço dos ingressos. Você observa que não é um público tão grande em se falando de América e ABC, né? 10 mil torcedores, mas a renda de mais de meio milhão justamente porque os ingressos, segundo alguns torcedores, estavam um pouco
salgados. Vai o América trabalhando, lado esquerdo, a bola não chega no meio. Mateuzinho vai bater pro gol. Carlos Eduardo para salvar para a equipe do ABC. 37 jogados. O ABC tem um jogador a menos, Ferreira foi expulso. Um lance de bobeira ali do jogador do América. O América tem um a menos, o ABC tem um jogador a mais. O ABC tem 11, o América tem 10. Ferreira foi expulso depois de levar dois cartões amarelos. Nem muito grave, mas é aquela coisa, dois cartões, expulsão, né? Não tem papo. Aí vai o ABC trabalhando, lado esquerdo. A bola vem cruzada na área, viaja, vamos ver quem chega. O desvio pro gol, salvou, insiste. Renan Bragança salva o América outra vez. O lançamento na área, chegava Daniel Cruz, tem jogador caído. E o Renan Bragança vira herói outra vez pro América. Eu aproveito para dar um recado para você sobre a Prefeitura do Natal. E o trabalho da Prefeitura do Natal não para. São mais de 100 obras por toda a cidade. A Prefeitura já levou asfalto novo para as quatro zonas de Natal. Concluiu a nova Felizardo Moura, entregou novas calçadas e ciclovias, revitalizou a Praça Pedro Velho e avançou em obras importantes que há muito tempo a cidade esperava, como enroncamento de Ponta Negra, o novo Hospital Municipal de Natal e o Mercado da Ridinha. E vem mais realizações por aí, como a Estação Turística e Religiosa da Pedra do Rosário. Em Natal, é obra por todo canto, é obra por todo lado. Prefeitura do Natal. O torcedor do ABC tenta empurrar. Tá com um jogador a mais, a equipe alvinegra. Um jogador de marcação, né, do América. Ferreira é um jogador ali que fica sempre à frente dos zagueiros. Giovani vai embora, o América. Aí Giovani tentou a passagem, perde a bola. Não recupera o ABC, aliás, arremesso lateral para a equipe do América cobrar. E claro, o América com um jogador a menos, não tem pressa alguma, né? Vem tranquilo, vem macio ali para a cobrança o Norberto, porque sabe que precisa fazer o tempo correr. Está com um jogador a menos e agora é levar na valsa. Se o jogo terminar assim, lembrando que vamos para os pênaltis. Já cobrou o Norberto. Aí Souza cortou bonito. Acha Norberto na ponta direita, vem cruzamento na área. Olha a chegada do América outra vez, o desvio. Escanteio, escanteio para o América. A gente disse que houve um desvio ali de cabeça para o jogador do ABC. Vai Souza para a cobrança, 40 jogados. E lembrou bem a Cecília, contra o 13, o América cresceu, teve jogador expulso. E agora o América com um jogador a menos, vai para cima. Vai Souza para a cobrança. Autorizado Souza, 40 jogados na Arena das Dunas. Vem Souza, perna direita, a bola viaja, o desvio, a bola vai para fora outra vez. É escanteio para o América, o Daniel Cruz que estava para cortar. Vai Souza para a cobrança de escanteio, lado esquerdo, a bola viaja, sai Carlos Eduardo para cortar para a equipe do ABC. Tem falta no lance, tem jogo parado, é falta para o ABC cobrar. 40, quase 41 na arena. O ABC tem um jogador a mais. Vai para cima a equipe do ABC. Respondeu muito bem o América a expulsão, né, do Ferreira. Trabalha do lado esquerdo com o Gustavo. Gustavo faz o toque, solta para o Alisson. O Alisson tem o marcador em cima dele. Soltou para o Samuel. Aí o Samuel encara o marcador, balança para um lado, para o outro. Samuel prendeu, solta agora, devolve mais atrás. Este é Vinícius Amaral. Vinícius Amaral, tem Richardson chegando. Encosta o zagueirão. Já já a informação vai mudar outra vez a equipe do ABC. Chegando pelo lado direito, insiste a equipe alvinegra. Agora a bola dominada pelo Eric Varão. Eric Varão solta mais atrás. Este é Vinícius Amaral. A abertura do lado esquerdo, vai chegando na corrida. Gustavo com muita força. Agora sim, Thiago César. Vai mudar o ABC. Vai sim, daqui a pouquinho eu confirmo no lugar de quem, mas nós vamos ter mais um jogador da frente, da busca pelo gol em campo, que é o Búfalo, camisa 19, né? O Rafael Lacerda conversou muito com ele agora e vai colocar todo mundo pra frente, como não se poderia esperar outra coisa, né? Já que o ABC tá com um jogador a mais. E quem vai deixar o campo é o camisa 6, o Gustavo. Vai entrando o Búfalo 19, aliás, o Búfalo que chegou, parecia que ia decolar, a Cecília fez o gol. E agora está de volta aí com a camisa 19.
Exato, ele que tem 3 gols, né, com a camisa do ABC nessa temporada de 2024, fez gols decisivos, o torcedor vai lembrar, mas ainda precisa se encontrar. O Rafael Lacerda confia bem mais, por exemplo, no Daniel Cruz como esse centroavante do que no Javier Parraguês, apesar de ser esse jogador que entrou sendo decisivo com a camisa do ABC. Vamos ver como ele vai se portar nesse duelo contra o América, mas é um jogador que a luz costuma brilhar em momentos decisivos. É isso que o torcedor alvinegro espera nesse duelo contra o América, faltando aí um pouco mais 3 minutos para o jogo acabar e ainda tem acréscimos, né, Diego? É, será que também está pensando na cobrança dos penais, né? Talvez, né? Talvez. Exatamente, ele bateu com muita categoria no duelo contra a equipe do Iguatu, viu? O torcedor vai lembrar. Então talvez aí o Javier Búfalo justamente entrando para as cobranças de pênalti, né? Porque o jogo vai caminhando para isso, 43 até este momento, então vai caminhando para isso aí o jogo. Quando eu dou para vocês um recado aqui da Conjol. Galera, quando a reforma ou construção entra em campo, passe na Conjol do Alecrim, Zona Norte, Prudente dos Moraes, Parnamirim ou Roberto Freire para aproveitar aquela variedade de produtos, o atendimento especial, condições facilitadas de pagamento e uma goleada de preço baixo. Conjol, a top das tops no Campeonato Potiguar. Olha o ABC, vai ao ataque com o Eric Varão. Torcedor do América canta, tenta dar aquela força extra, já que a sua equipe está com jogador a menos. O Alisson fez o toque. Aí o Samuel trabalhou girando no meio com Vinícius. Aí novamente é o Eric Varão. Varão recua, tem o Wesley Santos. Mais próximo a ele tinha o Samuel. Agora Samuel prendeu a bola, soltou o Varão. Pode até bater para o gol, bateu o Eric Varão para a defesa do Renan Bragança. Muito seguro e esses devem ser os caras das penalidades. Renan Bragança de um lado, Carlos Eduardo do outro. São dois grandes goleiros. Dois destaques de América e ABC nessa temporada que ainda buscam o melhor caminho, buscam as melhores formações, buscam as melhores estratégias. Mas no gol, dois goleiros que em momentos importantes apareceram bem na temporada. E agora, novamente, vão para as penalidades. Do lado do ABC, o Carlos Eduardo passou por uma cobrança de pênalti. Olha, agora 5 minutos de acréscimo, né? Vamos até, portanto, aos 50. O Carlos Eduardo passou recentemente, né, por uma cobrança de pênalti justamente nas semifinais contra o Santa Cruz. E o Renan Bragança é um dos caras que mais trabalha nessa equipe do América. Então, são dois grandes goleiros e, portanto, devemos ter uma cobrança de pênaltis realmente sensacional. Aí Daniel Cruz, tentava Daniel, bola sai na lateral, arremesso manual outra vez para a equipe do ABC. A gente espera que as cobranças de pênaltis sejam mais animadas que no jogo, né, Diego? Porque foi complicado. Pois é, rapaz, início de temporada, estamos entrando agora no mês de março, né, as equipes buscando aí nas melhores formações, vários jogadores contratados. Então é aquele momento de ajuste que as equipes estão tentando se encontrar. Não está aquele futebol redondo, não foi aquele futebol redondo que o torcedor esperava para essa decisão. Aí Cauã. Mas lembrando que hoje sai o campeão dessa primeira fase da competição. Que carimbo passaporte para a decisão, né, Cecília? Tem também essa questão das vagas nos campeonatos nacionais. Exatamente, Copa do Brasil de 2025, pré-Copa do Nordeste, pelo menos, também no ano que vem, Série D do Campeonato Brasileiro, algo importante para a equipe do América. Além disso, a confiança, né, Diego? Porque vencer o maior rival é muito importante para a confiança para o restante da temporada. Mas com o desempenho, a gente pode dizer aqui, tanto no primeiro tempo quanto no segundo tempo, fica muitos questionamentos, tanto no trabalho do Rafael Lacerda, quanto no trabalho de Marquinhos Santos, seja qual deles ganhar esse primeiro turno do Campeonato Potiguar. Ainda precisam mostrar muito mais. As duas equipes precisam mostrar muito mais desempenho, porque, como eu já ressaltei, tem Série C do Campeonato Brasileiro batendo na porta, tem Série D batendo na porta, e com esse futebol, nem ABC nem América vão longe nessas competições que são as mais importantes nessa temporada de 2024. Aí teve mudança a equipe do América, já informação. Mudou, né, Ana Carla? Mudou sim. Saiu o Giovani, camisa 44, e entrou o camisa 11, o Gustavo Ramos.
Aí vai o ABC. Lançamento ali do lado esquerdo. Tenta o Alvinegro com o Samuel. Samuel encara a marcação. Ela fica dominada pelo Norberto. O Norberto solta para o Cauã. Cauã é um jogador aí revelado pelo Vasco da Gama. Camisa 20. Mais uma jovem promessa que aposta o América. Por enquanto também contestado. Olha o ABC. Vai chegando. Trabalha agora Vinícius Amaral. O time alvinegro tenta achar os espaços, tenta achar alguma brecha no finzinho do jogo. 47, vamos até os 50, o América está com um jogador a menos. Outra vez vem Samuel. Samuel com a canhota, fez a tabela, esperta no meio. Vinícius Amaral bateu para o gol, ela vai para fora. É só tiro de retorno para a equipe do América cobrar. Chegamos à marca dos 48, 0-0 na arena. A decisão, portanto, deve caminhar para as penalidades. Apenas dois giros no relógio para que Anderson apinte ali o centro do gramado. ...48 e 30, vamos chegando à marca dos 49. É drama, meu amigo, é drama. Amarelou, Diego. Amarelou pra quem? O Renan Bragança. Retardar o início da partida. Pois é, Renan. Isso vai ser fundamental agora. Assim como deve ser fundamental também o Carlos Eduardo. São dois goleiros. Tem que, apesar da tá inconsistência aí das duas equipes, vem conseguindo aparecer em bons momentos na temporada. Aí o Souza. 49, lembrando que foram 10 mil torcedores presentes no jogo de hoje. Portanto, até agora o maior público dessa temporada no campeonato. E aí o zagueirão do América desviou para fora e é escanteio para a equipe do ABC. E agora vem todo mundo junto. Vai o Alisson para a cobrança. 49 e 30, pouco menos de 30 segundos para o fim do jogo na arena. Tem talvez aí a última chance desse jogo a equipe do ABC. Vem o Alisson, a bola viaja na área, subiu. Souza para cortar, a bola vai saindo em lateral. É arremesso manual para a equipe do ABC cobrar. O Alisson manda todo mundo para a área e o Anderson Daronco apita o centro do gramado. É fim de jogo, é fim de papo. 0 para o América, 0 para o ABC. E, portanto, vamos para as decisões. Vamos para a decisão em cobranças de pênalti, Cecília Batalha. Depois de um jogo muito ruim, né? Tanto de ABC quanto de América. Agora, quem vai decidir são os goleirões. Eles que, como a gente já destacou, são os grandes destaques. Tanto do lado do América, o Renan Bragança, do lado do ABC, o Carlos Eduardo. A pequena vantagem do Carlos Eduardo é que já passou por isso durante essa temporada, né? Enfrentou a equipe do Santa Cruz no final de semana passado e pegou dois pênaltis. Então, ele já sabe como é que é a situação. Renan Bragança é um goleiro muito decisivo, que defendeu muito, inclusive nesse duelo contra a equipe do ABC. Vamos ver como é que vai ser. Mas são os dois grandes destaques do lado do América e do lado do ABC. Vão ter que aparecer nesse duelo decisivo, porque agora é pênalti. E aí, não tem favorito, Diego Dantas. É isso aí, no gramado temos Ana Carla Martins com as informações do América e Thiago César com as informações do ABC. Nesse momento, Diego, o Marquinhos Santos reúne todo mundo. Ele pegou um copo com água aqui, amigo, foi num gole só. O momento de tensão que se formou aqui no em torno, né, dos jogadores do América. Foi uma cena até interessante, mas todos os jogadores estão ali unidos. Antigamente a gente tinha acesso a uma listinha, não sei se vamos ter esse ano, não sei se vamos ter agora, né? Antigamente, quando eu falo, era ano passado, tá? Pra vocês não pensarem que é muito antigamente. E vamos ver como é que vai ser, quem serão os homens que irão bater os pênaltis pelo América. Agora sim eu falo, Diego, pelo ABC. O Rafael Lacerda está chegando perto dos jogadores aqui, todos eles estão reunidos. Muitos jogadores demonstrando muito cansaço,
depois dessa partida, que apesar da qualidade técnica ruim, né, foi bem intensa para os jogadores. O Rafael está já falando ali, provavelmente, sobre quem vão ser os batedores do ABC e sobre a listinha, Ana Carla. Pelo menos semana passada, a gente não recebeu não, foi na sorte. Olha e descobre, foi assim. Pois é, rapaziada, vamos aguardar, vamos ver se sai a famosa listinha com os nomes ou se não, se vai na sorte. Mas o detalhe é o seguinte. Diego. Oi, Ana Carla. Eles acabaram com a listinha na pandemia, porque não podia trocar papel. Pois é, sempre teve aquela tradicional listinha, né? Os técnicos entregam ali para o quarto árbitro, até para que a arbitragem tenha um controle da sequência. Muito mais pela sequência de jogadores que vão para a cobrança de pênaltis. O detalhe é que, independente de qualquer situação, o campeão vai sair já já, meu amigo. E aí é o seguinte. O América, que trouxe vários jogadores, Cecília, que contratou muita gente, que trouxe vários reforços, como você já destacou bem, ainda não embalou, mas tem um cara no gol que passa essa segurança. Tem bons cobradores. Analisar primeiro o América, depois o ABC. Tem o Souza, que é um cara que pega muito bem. Tem os jogadores de ataque, enfim. Tem vários atletas aí pra mandar pra batida, né? E tem a sua torcida apoiando também. Exatamente. A grande vantagem do América é ter essa torcida apoiando, mas do lado do Alvinegro também tem um torcedor que veio para a Arena das Dunas apoiando. Então, assim, é tudo muito equilibrado, né? Foram muitos reforços do lado do América para essa temporada de 2024, mas o Marquinhos Santos ainda tem um elenco curto, o Rafael Lacerda também tem um elenco curto. São duas equipes que vivem momentos muito parecidos, apesar de serem rivais em campo, vivem momentos muito parecidos, com muitas dificuldades de criar jogadas, com muitas dificuldades de chegar com perigo na área do adversário, e não à toa esse jogo foi 0-0. O equilíbrio ditou esse jogo, um equilíbrio muito por baixo, tanto do lado alvinegro quanto do lado alvirrubro. Então vamos ver, tudo muito equilibrado, tudo muito aberto, mas claro, tem dois goleiros que se destacam nessa temporada de 2024. Vamos ver quem vai vencer nessa disputa de pênaltis, mas Carlos Eduardo e Renan Bragança são os grandes destaques, um do lado do América e o outro do lado do ABC. Então vai pegar fogo, pelo menos essa disputa de pênaltis vai pegar fogo, viu, Diego Dantas? É isso aí, galera. É pressão total do lado do ABC também, bons batedores. Agora falando mais do ABC, Carlos Eduardo é um bom goleiro, tem o Alisson em campo, tem o Varão, um jogador que tem confiança, Richardson também é um cara que pega muito firme na bola. Enfim, agora, amigo, agora é o seguinte, agora vamos ver se estão preparados aí para a cobrança América e ABC. Tem que acabar com aquele papo, né, de que pênalti é sorte, é loteria, isso não existe. Pênalti é treino. Pênalti é muito treino, lógico, tem todo um aspecto psicológico da confiança, da personalidade do jogador, que às vezes não é um batedor, mas vai, tem que ser acionado e vai para a cobrança e faz a cobrança. Muitas vezes o pênalti é aquele momento em que o craque se queima com a torcida, quer dizer, o cara às vezes joga muito, chega na hora da cobrança, não consegue acertar o pé, a perna pesa, fica difícil, então muita coisa pode acontecer. Diego? Oi, Thiago. Definição de para onde vão rolar as cobranças de pênalti, ali pertinho da torcida do ABC, hein? É, rapaz, então, portanto, quem vai sofrer a pressão ali é o Renan Bragança. As cobranças vão para trás do gol do setor norte, onde está justamente posicionado o torcedor do ABC. São 2.400 torcedores alvinegros aqui na Arena das Dunas, contra 7.600 do América, totalizando aí pouco mais de 10 mil torcedores acompanhando esse clássico aqui na Arena. E o ABC vai começar logo com o seu principal ídolo, vai o Alisson, para a cobrança. E existe aquela teoria do pênalti, começar com o craque ou deixar o craque por fim. Às vezes o craque não chega para bater. A seleção passou por isso uma vez com o Neymar, deixou o Neymar por último, o Neymar não bateu. Nem bater, então. E a galera ficou na bronca, né? Quer dizer,
E aí o ABC, o Rafael Lacerda não quis arriscar. Coloca logo o Watson para bater a primeira. Exatamente. Foi assim também contra a equipe do Santa Cruz. Camisa de número 11 já assume essa responsabilidade logo de cara, porque começar fazendo gol é muito importante, né, Diego? Eu não sou, nem pretendo ser técnico de futebol, mas eu também começaria com o principal jogador. É o cara que está mais acostumado, né, com momentos difíceis. Isso não é certeza de nada, mas você coloca ali seu principal atleta para abrir as cobranças. Vai o Alisson, camisa 11. É ele, o Renan Bragança. É um grande batedor contra um grande goleiro. Anderson Daronco autoriza, vem o Alisson. A sua torcida está atrás. Autorizado, o Mago vem para a cobrança. Ele pega firme com a perna direita, vem o Alisson pro gol! Para abrir o placar para a equipe do ABC. O Alisson, camisa 11, 1-0 para o ABC, Cecília. E olha que Renan Bragança foi na mesma direção, viu? Mas o Alisson bateu firme e forte. E aí o ABC começa na frente nas penalidades. Muito importante começar, como eu já ressaltei, marcando para dar essa confiança a mais. E aí o Alisson não perde, né? Mas o Renan Bragança foi para a bola. Então tem que tomar cuidado da equipe do ABC. Agora o outro craque. Pois é, se o Rafael Lacerda começa com o Alisson, o Marquinhos Santos falou, eu não vou ser besta não, vou botar logo o Souza, que também é aí o grande nome do América na temporada. É outro jogador que pega muito firme, tem um foguete na bola, olha a distância que pega o Souza. Vem o camisa 8, o Souza e o Carlos Eduardo no gol. Autoriza Anderson Daronco, vem Souza para a cobrança, paradinha, bateu pro gol! Souza deixa tudo igual da Arena das Dunas. Um para o ABC, um para o América, Cecília. É muita categoria o camisa de número 8 do América. Muita categoria. Carlos Eduardo de um lado, o chute do outro. E aí empata as penalidades. Souza é o grande nome do América nessa temporada de 2024. Tem muita qualidade, Diego. E é de uma frieza, assim, impressionante, né? Ele tomou a distância imensa, todo mundo achou que ele encheu o pé, que ele tem muita força no chute. Mas não, esperou, o goleiro caiu, ele foi lá e colocou do outro lado. Agora vem o camisa de número 13, vem Vitor Marinho para a cobrança. Pouca distância, vem Vitor para a cobrança, para o gol. Defendeu Renan Bragança! Defendeu Renan Bragança, uma cobrança telegrafada do Vitor Marinho, hein, Cecília? Renan Bragança já tinha caído para o mesmo lado no duelo contra o Alisson, mas o Alisson marcou. Dessa vez não teve como, porque o Vitor Marinho foi mal demais. Não, foi mal demais, olha, na cobrança. Você está sendo delicada. Foi horrorosa, né, a cobrança do Vitor Marinho. Foi muito feia. Mas mérito também do goleiro. E aí, né, mérito do Renan Bragança, que vai lá, defende, e o América está na frente aqui na Arena das Dunas. Brincadeira, hein? Olha só, vem o América. Olha, Mateuzinho na cobrança pro gol! Gol do América, Mateuzinho faz 2-1 nas cobranças de pênalti. Coloca o América na frente do marcador. 2 para o América, 1 para o ABC, Cecília. Mateuzinho, tão contestado, Mateuzinho foi lá e fez o gol, né? O Carlos Eduardo até foi pra bola, mas na cobrança alta, né? Camisa de número 7 do América consegue ampliar e deixar o Alvirrubro na frente na disputa das penalidades. Agora Daniel Cruz. Vence o América por 2-1, vai Daniel Cruz pra cobrança, perna direita pro gol do ABC, Daniel Cruz. 2-2, mas o América agora vai para a cobrança para desempatar. E no gol tem o Carlos Eduardo. 2-2 neste momento. Vai João Lucas para a cobrança. É João Lucas e Carlos Eduardo. Se fizer, o América fica na frente. Se o goleiro pegar, fica tudo igual. Partiu João Lucas, perna esquerda pro gol! Gol do
América, 3-2 para o América. O Marquinhos Santos vibra e vibra muito. João Lucas, que é um dos jogadores mais contestados no América nessa temporada de 2024, mas faz o gol, deixa o América na frente e o Alvirrubro tem uma bela vantagem. Carlos Eduardo vai ter que defender em algum momento porque tá complicado, viu? 3-2 para a equipe do América. Vai o glorioso Douglas Esquilo para a cobrança. Aí o Esquilo 16 entrou no segundo tempo. Autorizado Douglas Esquilo. Vem Douglas Esquilo por gol. Defendeu Bragança! Para fora a cobrança do Douglas Esquilo. Vibra a torcida do América. 3-2 para o América e tem a chance de fechar o jogo. Foi buscar ali o Daniel Cruz, vai buscar o Douglas Esquilo. Pegou também mal, né? E Renan Bragança, como sempre, na bola. Foi feio demais, viu? Douglas Esquilo, que chegou sendo o cara que fazia os gols, foi mal demais, mal demais. E aí, Renan Bragança não deixa escapar um erro, foi lá e defendeu mais uma do lado do Alvirrubro. Se o América faz agora, acabou. Vai Norberto para a cobrança para encerrar o jogo. Norberto tem a chance de encerrar. Norberto para o gol! Gol! Norberto, para encerrar as cobranças de pênalti, para encerrar o jogo, para encerrar o primeiro turno. O Norberto, camisa 21, no canto esquerdo, baixo do Carlos Eduardo, para fechar em 4-2 nos pênaltis. E o América é campeão do primeiro turno do Campeonato Potiguar, Cecília. Com o apoio do seu torcedor, que veio até a Arena das Junas, a América consegue esse título do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Um título muito importante, como a gente já ressaltou. Não só porque garante vaga na Copa do Brasil de 2025, não só porque garante na pré-Copa do Nordeste, pelo menos no ano que vem, mas a confiança. O América é uma equipe que vem sofrendo muitos baques, principalmente na Copa do Nordeste, ainda não venceu na competição. Marquinhos Santos sendo um técnico que o torcedor tem uma pulga atrás da orelha, e aí era muito importante para o Alvirrubro garantir esse título para uma confiança a mais para o restante da temporada, porque tem Série D do Campeonato Brasileiro vindo aí, que é o maior foco da equipe nessa temporada de 2024. Era necessária essa confiança a mais, e vencer o rival dentro da Arena das Dunas foi, com certeza, muito importante para esse ânimo da equipe alvirrubra. Do outro lado, Rafael Lacerda já fica numa posição bem desconfortável no comando técnico do Alvinegro, né? O ABC, que também vem sofrendo muito, principalmente com quem vem jogando, né? Porque a gente viu aqui dentro da Arena das Dunas, tanto o América quanto o ABC tem muitas dificuldades. E aí, mas o ABC perde. E aí é uma pressão ainda maior para a equipe alvinegra, que também está na lanterna da Copa do Nordeste, também está passando por dificuldades com bola rolando. Então fica um grande questionamento para o técnico Rafael Lacerda, fica com a pressão enorme para o restante da temporada. Enquanto isso, o Alvirrubro fica com a confiança a mais, porque vencer o maior rival é muito importante. Primeiro clássico rei do ano, e o América garante aí esse título do primeiro turno do Campeonato Potiguar. Ô, Thiago César, os jogadores do ABC passaram direto pro vestiário, né, Thiagão? Quase todo mundo. O Daniel normalmente não fala com a imprensa. Eu vou tentar falar com ele aqui. Daniel, dá para dar uma palavrinha sobre como foi esse momento aí? Não deu, mas ainda rola o segundo turno pela frente, né? Focado no segundo turno, né? Nossa equipe veio focada para mais um jogo. Sabíamos que ia ser um jogo difícil aqui na casa dos caras. Só que isso não é desculpa, né? É um amuleto. Precisamos voltar pro segundo turno, voltar bem, mais focado para conseguir ser campeão do segundo turno. Valeu, obrigado, Daniel. É isso, daqui a pouco a gente volta. De ABC não tem mais ninguém, mas vou só afastar aqui com o pessoal da arbitragem para você estar à frente da câmera. Com licença, por favor. Muito obrigado, senhor. Daqui a pouquinho a gente volta com a Festa da América, Digão. Tá aí, portanto, o
jogadores do ABC já nos vestiários. E claro, né, Ana Carla está tentando ali chamar alguém, mas a galera foi os jogadores foram para a torcida. Era uma vitória muito esperada pelos torcedores do América, Ana Carla, para, como a Cecília falou, dar aquela confiança que estava faltando ao torcedor. É isso mesmo, Diego. Foi uma vibração muito forte, um sentimento de alívio muito grande, principalmente por parte da comissão técnica, né? O trabalho do Marquinhos Santos termina sendo um pouco questionado, principalmente por essa oscilação da equipe durante as partidas. Então, vencer um clássico é sempre muito importante, né? No momento que os jogadores estão vindo para cá, a taça, a Mário Jorge Lobo Zagallo já está aqui no gramado. Então, os jogadores vão se preparar para levantar a taça aqui, e eu vou tentar pegar algum jogador que estão chegando aqui pra gente conseguir entrevistar, Diego. Eu tô só rendendo aqui pra gente conseguir entrevistar alguns jogadores. Eu queria conversar com o Souza, ele que é um dos personagens mais importantes do América nesse início de temporada. O Souza termina sendo uma das pessoas mais decisivos nesse momento. Sei que quer falar com a família, né, Souza? Sei que quer, enfim, dividir com vocês esse primeiro título aqui com a camisa do América. Você que vem sendo tão importante nesse início de temporada. Qual a sensação, clássico diante do ABC? Você que já marcou gols pelo ABC, né, nos outros clubes que passou, mas fala um pouquinho do sentimento nesse momento. Primeiro, agradecer a Deus, né? A gente vem trabalhando muito. A gente merece, o grupo merece, a gente trabalhou, a gente dedicou. Tem muita dificuldade durante o campeonato. Fico feliz de poder estar começando minha pequena história aqui dentro do América. Eu acho que isso é fruto do trabalho de todo esse grupo maravilhoso, que é o América, todo mundo está trabalhando, está empenhado. Então, esse momento é maravilhoso para mim, porque eu tenho meus companheiros que me ajudam e a gente procura se ajudar. E graças a Deus a gente conseguiu esse título no primeiro turno. Invicto, né? A gente quer continuar trabalhando, dedicando e fazendo o nosso melhor para nós e para nossa família. Ok, Souza, muito obrigado. Vai lá ficar com sua família. Vou tentar pegar mais personagens aqui do América, Diego, mas volto com você. Ana, oi, eu estou aqui com o Norberto do meu lado. Vamos ouvi-lo? Norberto já está falando com a imprensa aqui sobre esse título conquistado com o Alvirrubro nesse retorno dele, né? Norberto, a gente conversou sobre a sua volta, né, naquele momento, depois de tudo que você passou no ano passado com relação à lesão, voltar esse ano sendo jogador titular, sendo um jogador importante, conseguir esse primeiro título, dar esse gás para o restante da temporada? Dá esse gás. A gente teve muita dificuldade agora nos primeiros jogos do campeonato, uma sequência longa de muitos jogos com um elenco curto, com um elenco novo. E esse título é importante para dar confiança, para dar gás, para a gente conseguir dar uma sequência aí na nossa temporada, firme e forte. Obrigado, Norberto. Diego. É isso aí, né? Um personagem importante, aliás, dois personagens super importantes, tanto o Souza como o Norberto. Cecília, se em algum momento o futebol não foi bem encaixado, são caras que não fogem, né? Eles têm muita personalidade, experiência, foram pra cima, apareceram em vários momentos, inclusive, dessa decisão. Oi, Nacarla. Diego, tô aqui ao lado do Giovani, um dos personagens também desse time do América. Giovani, algumas oportunidades você saiu do banco, foi decisivo, hoje você teve a oportunidade de começar, foi substituído em um jogo onde o América se entregou muito também e conquista esse título, esse final do primeiro turno. Eu queria que você falasse um pouquinho desse momento e dessa sua sensação aí com a camisa do América. Cara, eu tô muito feliz, eu tava até comentando com a minha esposa essa semana, me fez vir pra cá, foi muito desafio, né? E jogar no clube da grandeza do América é muito desafiador. E agora, graças a Deus, um jogo muito difícil, onde a gente, acredito que do meu ponto de vista a gente foi superior. A gente ditamos o jogo, infelizmente ali tivemos um jogador expulso que acabou dificultando no final. Mas a torcida merece, o nosso grupo merece, a gente tá trabalhando pra caramba todo dia. E todos nós, com certeza, estamos muito felizes nesse momento. E com certeza vamos continuar trabalhando muito para que a gente possa continuar colhendo os frutos do nosso trabalho. Ok, Giovani, muito obrigado. Parabéns pelo título. Vamos tentar mais gente aqui. Aproveitar que está chegando aqui o presidente da federação, Zé Vanildo. Ele que é um dos grandes entusiastas desse futebol, Zé. Você que estava acompanhando ali um ABC e América decidindo esse primeiro turno. A taça Mário Jorge Lobo Zagallo. Olha aqui para a câmera para o pessoal ver você. Queria que você falasse um pouquinho desse primeiro turno do Campeonato Potiguar, movimentando torcida, clássico de paz, e é isso que a gente quer ver, né? Boa noite. Depois que você disse tudo, é só confirmar o que você está dizendo.
Parabéns ao esporte, acompanhando tudo que você disse. Ok. Acompanhando o relator como bom jurista. Zé Vanildo acompanhando a relatora. Volto com você, Diego. É isso aí. Portanto, os jogadores já posicionados ali. Já já entrega da taça, Thiago. Daqui a pouquinho. Mas eu tô chegando aqui perto do Renan Bragança. Tá conversando com a imprensa. Vou pedir só aos colegas para afastar um pouquinho pra gente... Ainda tá ao vivo na Band? Vamos ouvir o Renan. Renan, o que é que dá para avaliar desse título e da sua participação também nessas cobranças? O negócio de pênalti para goleiro, a gente sabe que é meio nervoso, né? Eu acho que a responsabilidade do pênalti é do batedor, né? Nós goleiros temos que estar frio, ler bem o batedor para conseguir pegar os pênaltis ali. Valeu, obrigado, Renan. Parabéns. Vamos lá para a entrega, né, Diego? Vamos lá para a taça. Já está lá o capitão Souza, que levanta a taça. E o América é campeão do primeiro turno do Campeonato Potiguar 2024. Levanta a taça, vibra, uma vitória importantíssima contra o seu grande rival, contra um rival de mais de 100 anos. E o América fica agora com a taça do primeiro turno. Carimba o passaporte para a decisão do campeonato. Tem também aí as vagas nas competições nacionais. Muita vibração e, acima de tudo, como destacou a Cecília, é fundamental para a retomada da confiança do torcedor, que, apesar da conquista, andava desconfiado, né? O torcedor anda desconfiado com o América. E é fundamental, nesse momento, estar unido junto ao clube, né, Cecília? Exatamente. O América ainda precisa se provar muito na temporada de 2024. Mas, Diego, como eu ressaltei, a importância de vencer dentro de casa, dentro da Arena das Dunas, com o apoio do seu torcedor, esse título do primeiro turno do Campeonato Potiguar era fundamental para o time de Marquinhos Santos, que vinha com muitas dúvidas, tanto na Copa do Nordeste, principalmente a equipe é lanterna da competição, conquistou seu primeiro ponto apenas na última quarta-feira contra a equipe do 13. Então, assim, nas competições mais decisivas, por exemplo, a Copa do Nordeste, o América está meio que desacreditado. Então, era muito importante para o Alvinegro garantir esse primeiro turno do Campeonato Potiguar, exatamente pela confiança. Seria muito importante também para o ABC, mas quem conquista é o Alvinegro, e é muito importante para o restante da temporada. Tem todo o segundo turno pela frente, o segundo turno tem um tiro mais curto. Vamos ver como o Alvinegro vai se comportar. O América, que ainda não perdeu nesse Campeonato Potiguar, mas no primeiro momento é um título fundamental, exatamente pela confiança. Para dar essa confiança mais à equipe do América para o restante da temporada. Oi, Ana Carla. Aqui ao lado do Alan, né? Aproveitar que a gente está rendendo um pouquinho mais esse título. Ele que foi um dos homens que fez muito ali na zaga do América, ao lado dos companheiros. A defesa conseguiu cumprir sua função. Não levou gol nesse jogo muito importante. Alan, você aí ao lado do seu filho, comemorando esse primeiro título com o América. Queria que você falasse um pouquinho desse seu momento aqui no clube. Primeiramente, boa noite. Boa noite a todos os telespectadores, aos torcedores. É um momento de muita gratidão. A gente conquistou um dos objetivos do clube na temporada, que é o calendário para 2025. Sabemos que seria um jogo difícil, como todo clássico. Eles vêm de um resultado muito bom fora de casa. Eu acho que ganhou uma confiança a mais, mas a gente foi muito bem no jogo. Acredito que dominamos o jogo todo. Mesmo com a expulsão, tivemos uma grande chance ali de cabeça. O goleiro dele fez uma boa defesa. E a gente continua com os pés no chão para buscar os próximos objetivos do clube na temporada. Como é o nome do pequeno? Luca. Luca, tá feliz? Luca, tá olhando aqui muito pro microfone. Luca, tá felizão. Se acostumando com essa coisa aí, torcer. Obrigado. Obrigada, Alan. Muito obrigado. Parabéns pelo título. Vamos lá, Luca. Volto com você, Diego. É isso aí. É uma grande festa. O torcedor comemora, vibra nas arquibancadas da Arena das Dunas. Foram cerca de 10 mil torcedores aqui presentes. Fora uma galera. Tem muita gente mandando mensagem lá no chat da Band. O Sivanildo, o Cássio, o Antônio, o Hudson e o Hugo e o Hudson. Galera aí, cremitize. Valeu pela presença. Todos acompanhando aqui na transmissão. Foram milhares de mensagens ao longo de todo o jogo, que terminou nas penalidades e terminou com a vitória do América. O pênalti final foi marcado pelo Norberto, que definiu, aliás, cobrando bem a equipe do América nas cobranças, muito firme, muito tranquilo. E o ABC, que perdeu aí duas cobranças com o Vitor Marinho primeiro e Douglas Esquiva, aliás, cobranças muito ruins, né, tranquilas, defendidas pelo Renan Bragança. Cobranças muito feias, realmente. Douglas Esquiva e Vitor Marinho deviam ter calibrado mais esse pé, porque
claro, o Renan Bragança tem todos os méritos, mas bateram muito, muito mal. Falando. Oi, Ana. Um, dois, ei, ah, ei, ei. Diego. Testando. Oi. O Guilherme tá aqui testando primeiro, o microfone. Ana Carla. Desculpa, Thiago. O Guilherme tá aqui testando o microfone. Ele disse que era um pouco envergonhado. Mas vou conversar aqui com ele para ele desenrolar, Guilherme. Você que conquistou esse primeiro título. Fala o que tá no seu coração. Fala o que você tá sentindo nesse momento. Uma festa muito bonita da torcida no palco de Copa do Mundo. Fala um pouquinho pra gente. O microfone tá funcionando. Tá. Feliz, né? Ano passado eu passei um ano difícil, acabei perdendo a minha mãe, mas hoje tá aqui, poder comemorar, ela tá me vendo lá de cima. O nome dela? É, Cíntia. Cíntia tá lá. Eu acho que hoje ela tá muito orgulhosa de mim, porque eu dei a volta por cima. Eu podia ter ficado em casa chorando, mas eu sabia que não era o que ela queria. Eu já tô muito feliz, tô aqui num grande palco de Copa do Mundo, e ela tá me vendo lá de cima, então essa vitória foi pra ela. E mãe, eu te amo, tô com muita saudade de ti. As mães sempre olham pelos filhos, eu sou mãe e digo isso de todo o coração. Parabéns pelo seu trabalho e falo essa sequência de turno agora. Vai chorar agora não, porque Dona Cíntia quer ver você feliz. Essa sequência de turno agora, fala um pouquinho também como é que fica o América, que tem que se recuperar na Copa do Nordeste, tem desafios na Copa do Brasil, fala um pouquinho sobre isso. A gente tá andando passo a passo, garantimos já a final do campeonato, mas a gente não pode parar por aqui. Agora o nosso foco, a gente comemora hoje, mas amanhã já começamos a trabalhar para a Copa do Nordeste, temos um jogo muito importante. E vamos em busca da Copa do Nordeste, Copa do Brasil e tudo que vier pela frente. Parabéns, Guilherme. Dona Cíntia está orgulhosa de você com a camisa do América. Volto com você, Thiago. Vamos lá, Marcos Ítalo aqui do meu lado. Marcos, é que dá para falar desse título, qual é a sensação? Para começar o ano, nada melhor do que coroar logo o primeiro turno, que já dá uma vontade com tudo pro resto, né? Boa noite. Boa noite, boa noite. Primeiramente, glorificar e exaltar o nome do Senhor Jesus por essa oportunidade de ser campeão, né? A gente que vem desde novembro ali, trabalhando forte, cara, forte mesmo. Começo do ano foi bem difícil para nós, a federação até botou a gente para jogar em alguns jogos nos horários que, vou te falar, 3 horas da tarde. Mas a gente foi guerreiro, superamos isso. E esse título foi só pra coroar. A gente falou lá no vestiário que é o primeiro capítulo. O primeiro capítulo foi escrito hoje, graças a Deus com o título, graças a Deus com... Em cima de um clássico, cara, onde move a cidade. Clássico é clássico. E clássico se ganha, não se joga. E o grupo tá todo de parabéns pela entrega. Tamo de parabéns. E é só o começo. Agora que começou o ano, é manter a humildade, manter a tranquilidade, o pé no chão, em busca de novos objetivos. Tem a Copa do Brasil e também tem a Copa do Nordeste. Para muitos a gente já é um patinho feio, já tá eliminado, mas para Deus nada é impossível. Vamos atrás. Quando tiver fé, quando tiver esperança, nós vamos para cima, beleza? Quero saber só mais uma coisa. Eu sei que disputa de pênaltis é um negócio complicado. Envolve o lance de emocional, você tem que ficar mais calma ali, garantindo a técnica. Mas para o elenco, o que vocês conversam antes de um jogo como esse, em que havia possibilidade de pênalti e aconteceu isso? Qual é a preparação para estar com a mente boa para isso também? Nós se preparamos, né? Tanto para vencer no jogo normal ou nos pênaltis. Ninguém quer ir para os pênaltis, pois é uma adrenalina, dá um frio na barriga, é um negócio mistério. Mas a gente se preparou, treinamos ontem, treinamos bem e executamos no jogo. Isso é, o trabalho ele reflete, nada mais do que o trabalho. Trabalhamos todos os dias, damos sempre o nosso melhor e aqui foi o cenário de a gente ser recompensado. Obrigado, Marcos. Valeu, meu irmão. Parabéns. Diego! É isso aí, meus amigos. Agradecendo a Ana Carla Martins e Thiago César nas reportagens do gramado. Agradecendo a Cecília Batalha e agradecendo uma imensidão de telespectadores, de fãs do futebol que estiveram conosco até agora. Galera, agora vem uma super programação. Você que está ligado conosco na Band, tem um programa especial do Campeonato Carioca que hoje define os seus semifinalistas. Nós vamos começar, lógico, no meio do programa, porque estávamos aqui acompanhando a festa do torcedor. Seguramos até o máximo para você curtir, torcedor, principalmente, claro, torcedor do América, acompanhando essa festa. Mas vamos encerrando por aqui, agradecendo o carinho da sua audiência e da sua paciência. Muito obrigado por tudo. Seguimos no segundo turno. A festa está só começando, porque você sabe, Campeonato Potiguar é na tela da Band. Go
Campeonato Potiguar 2024. Oferecimento. Conjol, a top das tops no Campeonato Potiguar. Potiguar Laboratório Ótico. É daqui, é da gente, é Potiguar. Mais de 100 obras ao mesmo tempo. Prefeitura do Natal. E aí, garotinho, quer ser nosso crush? Então siga a Band TV nas redes sociais, Instagram, Facebook e Twitter.